Que número é? Obrigado a toda a nossa torcida, a execução do nosso hino nacional brasileiro. Mais uma vez queremos agradecer a todos os apoiadores, a Gavotti, Pencil-Tec, Vale Motos, Cervejaria Bioled, Grupo Evanilda, Pedra Forte, Grupo Brenner, Chefe Elias, patrocinadores oficiais, Banco do Brasil, Gol, Uni, Sisumar, Sigle, Prefeitura Municipal de Timó, Fundação Municipal de Esportes, Devisa, 80 anos, Curvo, Rotopaz, WK Seguros, Ecomax, IOD, Instituto de Ortopedia e Traumatologia, Cipabe, Eurovale. Gostaria de pedir mais uma vez as pessoas que retiraram a camiseta aí do Banco do Brasil, essa camiseta amarela, portanto, então deverão fazer o uso da mesma, até porque existe uma questão contratual com a patrocinadora, então as pessoas deverão fazer o uso da camiseta. Muito bom dia, senhoras e senhores, ligados a partir de agora na N Sports, mudando o jogo. A partir de agora, vamos acompanhar
público esportivo do Brasil que se liga a partir deste exato momento aqui na NS Esportes com imagens ao vivo do ginásio da Associação Atlética Metisa na cidade de Timbó, em Santa Catarina. Muito bom dia! Você ligado a partir de agora na NS Esportes vai acompanhar um amistoso preparatório para a equipe do Timbó Vôlei Clube, que vai disputar nesta temporada 2022 a Superliga C de voleibol, o Estadual de Voleibol de Santa Catarina e também os Jogos Abertos Catarinense, diante da Seleção Brasileira Sub-21. Equipe essa comandada pelo técnico Guilherme Novaes, que vem a Santa Catarina para uma série de dois amistosos, é claro, visando aí também a sequência do calendário da Seleção Brasileira Sub-21. Primeiro, a seleção desembarca no Canadá para disputar o Pan-Americano e depois a seleção vai até o Peru para jogar o Sul-Americano. E você, ligado a partir deste exato momento na NS Esportes, vai curtir tudo deste jogaço aqui na cidade de Timbó. Torcedor vem chegando em grande número para acompanhar esta primeira partida, o primeiro jogo hoje, daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, horário oficial já confirmado pela organização do jogo, e também na próxima terça-feira as duas equipes aqui mesmo, também com transmissão do canal NS Esportes, vão estar aqui também se enfrentando no segundo jogo. Ao meu lado, o comentarista Dietmar Schroeder, o popular Dida, que vai estar comigo, trazendo aqui também as emoções desse jogaço entre vôlei, Timbó Vôlei Clube e também a Seleção Brasileira Sub-21. Tudo bem, Dida? Seja bem-vindo a mais uma transmissão aqui da NS Esportes, mudando o jogo e, é claro, trazendo a emoção do nosso esporte nacional. Tudo bem? Bom dia. Muito bom dia a todos os telespectadores. Estamos aqui na Associação Atlética Metis, nesse belíssimo ginásio aqui em Timbó, né? E acompanhando esse amistoso aí do Timbó Vôlei contra a Seleção Brasileira aí. Com certeza vai ser um grande jogo, um grande espetáculo. A torcida aqui da região compareceu, ginásio praticamente cheio, né? E com certeza vai ser um grande jogo aí. Esse, o Dietmar Schroeder, o Dida, que vai estar fazendo os comentários dessa partida. Você tem imagens ao vivo, a Seleção Brasileira hoje joga com seu uniforme número 2, camisas brancas, calções azuis e meias brancas. Já na sua imagem, a equipe do Timbó Vôlei Clube joga de camisas verdes com detalhes em pretos, calções pretos e também os meiões brancos nesta manhã aqui na cidade de Timbó. Daqui a pouquinho se encerra aqui o trabalho de aquecimento, o protocolo oficial de também aí, né, de estar aí apresentando as duas equipes, também para aqueles que nos acompanham a partir desse exato momento na NS Esportes, mudando o jogo. Muito bom dia para você. O amistoso também, né, é uma comemoração da empresa Metisa, comemorando os seus 80 anos também aqui, uma das principais empresas também do estado de Santa Catarina, que está sediada aqui na Pérola do Vale, e claro, também vai ser utilizado esse amistoso para comemoração aí dessa importante indústria aqui do estado de Santa Catarina. As duas equipes já estão confirmadas, daqui a pouquinho a gente já traz aqui a escalação tanto da equipe de Timbó como da Seleção Brasileira Sub-21. São dois, né, são duas equipes aqui, a Seleção Brasileira, claro, e a equipe do vôlei com, né, com duas intenções diferentes. Uma preparando-se aí para uma competição, duas competições internacionais, que é a Seleção Brasileira, e a equipe do Timbó Vôlei Clube, Dida, se preparando aí para essa sequência de temporada. E é claro, a mais importante, que é a Superliga C, tentando chegar também aí, né, um degrau acima dentro do vôlei nacional, a equipe do Timbó Vôlei Clube, Dida. Isso mesmo, isso mesmo. Então o Timbó Vôlei começou agora faz 3 semanas, agora vai para a 4ª semana de trabalho, né? E está se preparando agora para jogar estadual, que começa dia 12 de agosto, e depois em outubro vai disputar a Liga C. Ano passado foi aqui disputado aqui no ginásio da Associação Atlética Metisa. Esse ano não sei se vai ser no mesmo local, né? Mas aí depois no final do ano encerra a temporada para jogar nos Jogos Abertos Santa Catarina, representando pela cidade de Timbó. As duas equipes já encerraram o trabalho de aquecimento, a dupla de arbitragem já se preparando também para o início aqui do protocolo oficial. Aí na sua imagem a equipe do Timbó Vôlei, jogadores se cumprimentando, e também a equipe da Seleção Brasileira, ou melhor, a Seleção Brasileira também se cumprimentando. Vamos às escalações, à definição das duas equipes para esse compromisso de daqui a pouquinho aqui na cidade de Timbó, em Santa Catarina. A Seleção Brasileira está escalada pelo técnico Guilherme Novaes, com o levantador camisa número 1, Pedro, jogador que é do Sada Cruzeiro, vem hoje aqui ser o levantador da Seleção Brasileira. Camisa número 11, o oposto, Carlos. Central 14, o Maicon. O 16 é o Jader, também central.
O técnico Guilherme Novaes começa aí com dois pontas. O Ishii, camisa número 4, e o Guilherme, camisa número 15. O líbero da equipe é o Brian, camisa número 3 da seleção brasileira. Passando para o outro lado, a equipe de Timbó, escalada pelo técnico Décio Alber. Começa a partida com o jogador Zóio, camisa número 1, é o levantador da equipe. O oposto é o Gabriel, camisa número 4. Mikael, 19, é o central da equipe de Timbó. Rodrigo é o segundo central, camisa número 2. O camisa número 7, o Vitor. O ponteiro da equipe, o Alisson, camisa número 3. E o líbero é o Plínio, camisa número 11. O Décio Albert é o técnico da equipe do Timbó Vôlei Clube para essa partida. Arbitragem da Confederação Brasileira de Futebol. Primeiro árbitro, o Alexandre Coelho. E o segundo árbitro será o senhor Leandro Santos. Quando neste exato momento aí a imagem do Alexandre Coelho para você no nosso canal NS Esportes. Mudando o jogo aqui para todo o Brasil, para todo esse mundão afora na plataforma, que é claro, traz a emoção do esporte. Timbó se cumprimentando, sendo apresentado nesse momento, e é claro, público chegando em grande número aqui para acompanhar essa partida, praticamente o ginásio da Associação Metiza recebendo já um grande público para acompanhar este jogo. À sua direita, a seleção brasileira, à sua esquerda, a equipe do Timbó Vôlei Clube, e claro, o torcedor vai tentar empurrar o Timbó de daqui para esse compromisso diante da seleção brasileira. Um momento também importante para o vôlei da cidade de Timbó, né, Dida? Isso mesmo, com certeza, um grande espetáculo, né? Então, talvez muitas pessoas não conhecem ou até não viram ainda o Timbó Vôlei jogar. Hoje tem a oportunidade de ver aqui esse grande espetáculo contra a seleção brasileira. Então, com certeza, vai ser um grande espetáculo aí. Então, para todo o público acompanhar, tanto o pessoal que está em casa, como o pessoal aqui, né, diretamente do ginásio. Vai começar o jogo aqui na cidade de Timbó. As duas equipes já preparadas. Técnico Décio Alber aí, né? Conversa com os seus atletas ainda antes de subir a bola aqui no ginásio da Associação Atlética Metiza. Árbitro principal, Alexandre de Jesus Coelho. Vai autorizar o início da partida. Segundo árbitro da partida, o Leandro Santos, também por aqui vai começar o jogo aqui na cidade de Timbó. E você é nosso convidado no canal NS Esportes, mudando o jogo. Saída de bola aqui, o primeiro saque, o primeiro serviço é da equipe de Timbó. Tá valendo. Já fica na rede o primeiro serviço da equipe de Timbó. Primeiro ponto para a seleção brasileira. Seja muito bem-vindo. Compartilha aí, curta a nossa transmissão também aqui. Vai para o primeiro serviço da seleção brasileira com camisa número 16, o central Jader, posicionado no fundo de quadra. Autorizar o árbitro. Saque forçado, recepção, levantamento. Faz a virada de bola a equipe, deu defesa para a seleção brasileira. Olha o contra-ataque aí. Ataque para fora, mas a arbitragem pegou um toque no bloqueio ali, Dida. Isso mesmo, pegou no bloqueio do Timbó Vôlei, a bola foi para fora, ponto para a seleção brasileira. Continua no saque o Jader. O placar está marcando para você aqui, 2 para a seleção brasileira sub-21, fazendo esse jogo preparatório aqui, tanto para o Pan-Americano como para o Sul-Americano também da categoria. Continua no saque o Jader. Saque forçado, recepção no fundo de quadra, bola espetada para o levantador, bola pelo meio de rede. Atrás pegou um toque na rede ali da, do bloqueio da seleção brasileira, faz o primeiro ponto a equipe de Timbó. Santa Catarina, cidade Timbó, Pérola do Vale, recebendo aqui a seleção brasileira sub-21 nesta manhã de domingo, 24 de julho de 2022. Pro saque, a equipe de Timbó com o jogador. Saque forçado. Passa de graça para a equipe de Timbó. Olha o contra-ataque. Levantamento errado para fora. Espera só a oportunidade, a equipe de Timbó aqui para fazer o segundo ponto na partida, hein? Isso mesmo, o levantador se precipitou, jogou a bola muito para o posto, para a linha lateral, e acabou desperdiçando a oportunidade de marcar o ponto para Timbó. Vem para o saque o Carlos Henrique, o jogador do Sada Cruzeiro. Saque forçado, bola na mão do levantador. Ela virada agora da equipe de Timbó para descontar um placar, fazer o segundo ponto a equipe do Vale do Itajaí. 3 para a seleção brasileira, 2 para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Agora entrou o trabalho do levantador, né, Dida? Isso mesmo, agora ele caprichou a bola. Se o levantador botar a bola para os ponteiros ou para os centrais, se eles conseguir virar, é meio ponto, meio caminho andado. Gabriel para o saque. Ficar na rede, ponto de graça para a equipe da seleção brasileira. Na próxima terça-feira você acompanha aqui também pelo canal N Esportes.
Segundo jogo preparatório da Seleção Brasileira Sub-21 para o Pan-Americano no Canadá e também para o Sul-Americano no Peru. E também aqui, né, esse jogo da equipe do Timbó Vôlei Clube. Se prepara para as competições estaduais e também para a Superliga C. Fica na rede ali o saque do Ishi, atleta da Seleção Brasileira. 4-3. As duas equipes vão trocando pontos por aqui, né, Dida? Vão trocando pontos a seleção e também a equipe de Timbó. É, eu acho que o início do jogo, talvez o pessoal está um pouco nervoso, ansioso. Aí acaba, às vezes, um saque não muito forçado e acaba pegando na rede aí. Mais um saque defesa da Seleção Brasileira. Boa bola de segunda agora do levantador Pedro. Jogador também da equipe do Sada Cruzeiro, Pedro Henrique. Pegou de surpresa a defesa da equipe do vôlei Timbó. O placar está na tela aí para você na NS Sports. 4 para a Seleção Brasileira. 3 para a equipe de Timbó. Mais um saque, o Jader. Recepção, bola na mão do levantador. Explora bem o bloqueio, a bola não passa no bloqueio da seleção. Faz o quarto ponto a equipe de Timbó. 5 para a Seleção Brasileira Sub-21. 4 para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Mais um saque para a equipe catarinense. Saque balanceado, toca na rede, quebra o passe. Bola na mão do levantador, bola de meio. Toca na rede. Atletas da seleção pediram o toque no bloqueio, mas essa bola ficou na fita ali, Dida. Isso mesmo, acabou atacando, a bola ficou na fita. Ponto para Timbó. Então 5-5 no primeiro set. Empata o jogo pela primeira vez na partida. Empatado o jogo aqui em Santa Catarina. Mais um saque balanceado. Bola para a linha dos três, bloqueio da equipe de Timbó. Bloqueio duplo por ali para passar na frente pela primeira vez no jogo. A equipe catarinense faz o sexto ponto. Agora sim, funcionando o bloqueio da equipe do vôlei Timbó. Grande bloqueio do Alisson, né, que fechou a porta aí para o time da Seleção Brasileira. Ponto para Timbó. Rodrigo continua no saque, terceira passagem dele. Olha mais uma vez funcionando o bloqueio. Lá no segundo andar o Mikael subiu junto com o Alisson ali para parar o ataque da Seleção Brasileira e colocar dois pontos de vantagem. Um detalhe aí na rede para você. Abre dois pontos de vantagem a equipe catarinense. Vai funcionando bem aí o bloqueio catarinense nesse momento da partida. Isso, dois pontos de bloqueio aí pro Timbó. Agora acabou. Olha a recepção errada, o primeiro ace do jogo. Agora aqui passagem também lá do camisa número 2 aí, o Rodrigo, né? Quarto saque seguido aí, agora ele consegue esse ace para a equipe de Timbó. Faz o oitavo ponto, abre três pontos de vantagem. Isso, belo saque aí do jogador do Atlético de Timbó. Então um saque está entrando do Rodrigo aí. A pouquinho o saque seguido dele. Recepção do Ishi, bola na mão do levantador para a entrada de rede. Agora virou para dar um desafogo também aí a Seleção Brasileira nesse ataque. Sexto ponto para a Seleção Brasileira, 6 para o Brasil, 8 para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Amistoso aqui em Santa Catarina, para você ligado na NS Esportes. Saque balanceado do levantador Pedro, bola na mão do levantador. E aí a arbitragem dá um toque na rede do Jader aqui, ponto de graça para a equipe de Timbó. Isso, quando foi bloquear a bola, acabou tocando na rede e marcando o ponto do Timbó aí. Ponto de graça para equipe de Timbó. Mantém três pontos de vantagem. É para o saque o levantador, o Andrew. Utilizado pelo ar, jogou o balão de couro para cima, fica na rede. Ponto de graça agora para a Seleção Brasileira. Esportes, mudando o jogo aqui na cidade de Santa Catarina, na cidade de Timbó, no estado de Santa Catarina. A Pérola do Vale recebendo aqui esse amistoso entre a equipe do Vôlei Clube e também a Seleção Brasileira Sub-21. Placa está marcando para você aí, 9-7. Pro saque a Seleção Brasileira. Bola aqui para a entrada de rede, deu defesa, vai dar contra-ataque, vai passar de graça. Passou, o Andrew vai para o levantamento, bola pelo meio de rede, bem, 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 bem. O Mikael agora pela bola de velocidade no meio ali, consegue virar essa bola espetada para a equipe de Timbó. É, que a bola vem,
A bola acabou vindo meio espetada aí para ele, bateu na rede e conseguiu marcar o ponto para Timbó. Décimo ponto para a equipe de Timbó, 10 para Timbó, 7 para a seleção brasileira, sub-21. Na bola aí o Alisson, já na imagem para você da NS Esportes. O pessoal está dando uma secada na quadra aqui da seleção brasileira nesse momento. E não para de chegar torcedores por aqui, né? Grande público para acompanhar esse jogo. Aqui no ginásio da Associação Atlética Metiza, completando 80 anos. Vem para a bola o Alisson. Ponteiro da equipe de Timbó. Saque balanceado, recepção aqui do Brian. Bola para a saída de rede para virar agora. Oishi, né? Explorou o bloqueio agora pela saída de rede. Isso mesmo, belo ponto da seleção brasileira agora. O Wichi é uma bola perfeita do levantador e acabou criando do bloqueio do Timbó, marcando um belo ponto. Aí o Jader lá já se posicionar, camisa número 16, central da seleção brasileira, jogador do Minas Tênis Clube para fazer o saque. Exato, joga o balão de couro para cima, saque forçado lá no fundo de quadra, recepção, bola na mão do Brian. Levantamento para virar mais uma. Bem o oposto, Gabriel agora aqui para ganhar do bloqueio duplo da seleção brasileira. Bonito ponto do Gabriel aí. O levantador fez um belo levantamento ali para ele e acabou marcando um ponto para Timbó. É para o saque o Mikael. Os principais jogadores da equipe do Timbó Vôlei Clube nesse primeiro set. Vai forçar o saque. Pancada na bola, mas fica na rede. Tentou forçar o saque aí, o saque viaja e acabou acertando a rede aí. Geralmente, quando é saque viaja, ou você acerta, né? E tem grande chance de errar também, né? 12 para Timbó, 9 para a seleção brasileira. Ou 11 para Timbó, 9 para a seleção brasileira. Mais um saque, quebra a linha de passe, o levantador. Passa de graça a equipe de Timbó. Olha o levantamento. Para a linha dos três, a bola toca no bloqueio e cai. Exatamente. O bloqueio de Timbó estava armado. Foi tirado o bloqueio, marcando ponto para a seleção brasileira aí. Que agora é o décimo ponto da seleção brasileira. O posto Carlos vai fazer aí o saque para a seleção brasileira aqui na cidade de Timbó. Carlos também que é jogador da equipe da Elase, né? É para o saque. Pancada na bola. Vai dar defesa ainda, foi buscar, vai passar de graça agora para o lado da seleção. Bola na mão do levantador Pedro, bola lá para a linha dos três. Mais uma defesa, olha o Galinho, sensacional, bloqueio duplo. O Maicon subiu inteiro nessa bola, dava um pouco longe da rede, facilitou também para o bloqueio da seleção, Dida. Isso mesmo, deu um primeiro rally no primeiro set aí agora, né? O Plínio acabou fazendo uma baita defesa e depois a seleção brasileira foi atacar e marcando o ponto para a seleção brasileira aí. Na verdade ficou um pouco baixa a bola, né? Facilitou o bloqueio da seleção. Isso mesmo. Carlos continua no saque, jogador da Elase. Força demais, coloca a bola para fora. 12º ponto da equipe do vôlei. Do Timbó Vôlei Clube. 12 para a equipe de Santa Catarina, 11 para a seleção brasileira, sub-21. Pro saque aí o Gabriel, o oposto da equipe catarinense. Na sua imagem aí na NS Esportes. Saque forçado. Passou e caiu a bola. No voleibol também tem que ter sorte às vezes, né, Dida? Isso mesmo, aconteceu com o Gabriel agora. Sacou a bola, acabou pegando na rede e caindo na quadra da seleção brasileira, marcando mais um ponto pro Timbó Vôlei. Continua no saque o Gabriel. Lá no fundo de quadra, o oposto. 2 pontos de vantagem novamente pro Timbó Vôlei Clube. Pancada na bola, agora forçou demais. Bola passou pela última linha lá, ponto de graça para a seleção brasileira, o 12º ponto. Isso, como a primeira bola bateu na rede, né? Agora ele foi tirar um pouquinho mais e acabou forçando demais, botando a bola para fora da quadra. Lucas Oishi, camisa número 4, atleta do Minas Tênis Clube, também aqui o Minas Alesca, uma das grandes revelas, dos grandes clubes que revelam atletas aí pro vôlei nacional, pro saque. Bola pelo meio de rede com velocidade, bem agora o Rodrigo. Isso, grande ponto do Rodrigo, né? Rodrigo aí que veio nessa temporada aí pro Timbó Vôlei Clube. Ele que também já passou pela seleção de base da seleção brasileira, né? 14-12 no placar para você aí na tela da NS Esportes. Saque Timbó. Recepção na bola, na mão do levantador, espetada pelo meio de rede.
O Maicon não faz a bola passar, fica no bloqueio de Timbó. Abre 3 pontos de vantagem, equipe de Timbó. E aí o Guilherme Novaes vai ter que parar o jogo lá para consertar, né? Pela primeira vez, Timbó abre 3 pontos de vantagem aqui, Dida. Isso mesmo, o Guilherme teve que parar agora para organizar. Pediu um tempo, porque Timbó agora abriu 3 pontos, né? E é bom conversar com a equipe agora, para também, talvez, tentar no saque agora marcar um ponto para a seleção brasileira aí. Abraçando aí a galera que já participa conosco, o PC Ferrarim tá lá em Chapecó nos acompanhando também aqui. Um abraço para ele, ligado, curtindo aqui também a NS Esportes. Mudando o jogo com você. 3 pontos de vantagem, o jogo começa. N Esportes. O jogo começa equilibrado, mas pela primeira vez 3 pontos de vantagem, né? Importante, né, para a equipe de Timbó, né? Isso mesmo. Timbó que no primeiro set aí está fazendo um belo jogo, né? Contra a equipe da seleção brasileira. Mas tem muito jogo aí pela frente. É só o primeiro set aí. Um belo jogo aí de voleibol, né? Vai pro saque. A equipe de Timbó. Está posicionando lá no fundo de quadra aí o Vitor, camisa número 7. Na sua tela aí para você. Timbó atacando da esquerda para a direita nesse primeiro set aqui em Santa Catarina. Recepção lá atrás do líbero Brian. Bola na mão do levantador. Ataque lá no fundo de quadra. Bom ataque agora da seleção. Isso mesmo. O levantador aí, o Carlos, que é o ponteiro, né? Uma baita ponto, né? Jogou a bola lá no fundo e marcando ponto para a seleção brasileira. É o Maicon que está no saque agora. Pancada na bola. Quebra a linha de passe, não dá para o levantador de Timbó. Forçando o saque agora a seleção com o Maicon aí. Faz o 14º ponto, encosta novamente no placar, Dida. Isso mesmo, como o técnico aí, o Guilherme, pediu o tempo, então organizou a equipe e já mostrou o resultado aí. Tirando o saque o Maicon. Agora saque balanceado para surpreender a equipe de Timbó. É, realmente o Maicon tirou a força da bola. Um saque aí, quebrando o passe, né, da equipe de Timbó, marcando ponto, mais um ponto para a seleção brasileira aí. Empatado o jogo novamente, 15 a 15. E aí quem para o jogo é o Décio Albert, agora aqui para conversar com a sua equipe, né? Isso mesmo, agora o Décio pedindo um tempo aí para conversar com a equipe, para organizar, porque para quebrar o saque, né, da seleção brasileira, para tentar corrigir alguns pontos aí. De passe principalmente, que se o passe não entrar pro levantador, a bola não vai chegar para os centrais ou os ponteiros para virar a bola e marcar o ponto para Timbó. Mais para você aí do técnico Guilherme Novaes conversando com os atletas da Seleção Brasileira Sub-21. Você aqui no Canal Brasil, na N Esportes, aqui nos acompanhando nesse exato momento. Muito obrigado a todos aí pelo carinho, da sintonia. Você é apaixonado pelo vôlei. Você que curte o melhor do vôlei, acompanhando aqui a emissora que vai junto com a seleção brasileira na categoria principal, nas categorias de base. Após saque o Maicon novamente, jogador do Sada Cruzeiro, posicionado lá no fundo de quadra, tá aí na sua tela. Saque balanceado, recepção, bola na mão do levantador ali, o Andrew. Boa virada de bola agora, pela saída de rede, né? Isso mesmo, a bola deu um saque balanceado, o passe acabou entrando para o levantador e o Alisson acabou virando a bola para a linha de fundo aí, marcando o ponto para o time de Timbó. Vem o Rodrigo aí para a passagem, né? O Rodrigo que teve uma grande passagem aí quando esteve pela primeira vez aí no serviço para a equipe de Timbó. Vamos ver essa passagem. Recepção, bola na mão do levantador, passa de graça, vai dar contra-ataque para Timbó. Alisson explora o bloqueio! É, o Alisson aí tá sendo o Alisson. É a válvula de escape, né? Isso, a válvula de escape aí pro time de Timbó. Tá virando, acho que se não me engano é a quarta bola, já que ele tá virando uma bola difícil e tá virando pro time de Timbó. 17-15 pra equipe de Timbó. Saque balanceado agora. Entra a bola na mão do Pedro, fica no bloqueio, mas pra fora, ponto da seleção brasileira. Isso, mais um bloqueio que o Timbó não conseguiu marcar o ponto e acabou explorando o bloqueio e marcando o ponto para a seleção brasileira. E o Pedro vai pro saque agora. Vem o Pedro, né? Levantador da seleção. Vem pro saque.
Guilherme Novaes conversou com ele por ali. Autorizaram pelo ato principal do jogo. Saque lá no fundo de quadra. Recepção do Alisson, bola na mão do levantador. Bola ficou um pouco espetada, passa de graça Timbó. Olha o contra-ataque da seleção para empatar o jogo. Na defesa no fundo de quadra. Vem o Endrio. Olha a pancada na bola para explorar o bloqueio, Gabriel. Bonito trabalho de Timbó agora, né? E o Gabriel virando mais uma bola da linha dos três aí. Belo ponto para o Timbó. 18-16 no placar aqui na Associação Atlética Metiza, na cidade de Timbó, em Santa Catarina, para você que está chegando agora no canal Vôlei Brasil, na N-Sports. Muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Saque para a equipe de Timbó. Defesa, saída de rede, bela virada agora do Carlos por aqui. Bloqueio chegou atrasado nessa da equipe de Timbó. Isso, o bloqueio chegou atrasado e o Carlos acabou virando a bola e marcando mais um ponto para a seleção brasileira aí. Mexendo pela primeira vez na equipe o técnico Guilherme Novaes, o Arthur ponta, agora vem para dar uma reforçada no bloqueio agora. O Ish, né? Que é mais baixinho, foi pro banco de reservas. Saque forçado. Defesa, bola na mão do levantador, bola pelo meio de rede. Bem o Mikael novamente. Bola de velocidade. Isso. Do Andrew. É, o Andrew aí botou a bola com velocidade pro central, que é o Mikael. E acabou virando, marcando o ponto para Timbó. Belo passe do levantador, Andrew. Dois pontos de vantagem. Vamos chegar na reta final desse primeiro set aqui em Santa Catarina. 19, Timbó, 17 para a seleção brasileira. Recepção. Bola aqui para o Arthur. Passa de graça. Mais uma vez para o ataque, o Brasil. Bota a bola no chão. Isso, bonito ponto da seleção brasileira agora, bola bem trabalhada, né? E o número 11 da seleção brasileira, que é o Carlos, o ponteiro, acabou fazendo mais um ponto para a seleção brasileira. É o Jader que vai para o saque agora, tá na sua imagem aí. A produção é do canal ECX Online, para todo o Brasil, também para a N-Sports. Jader que é do Minas Tênis Clube, né? Vai para o saque. Força demais a bola, dá o ponto de graça, 20º ponto agora de Timbó. Chegamos no momento importante do jogo, Dida. Isso, agora chegamos no 20º ponto, né? E agora, primeiro set aí muito equilibrado, né, pelas duas equipes. E né, todo mundo na expectativa aí de fechar o primeiro set aí. Pro saque a equipe de Timbó. Vem pra bola aqui o camisa número 19, o central, Mikael. Os principais jogadores dessa equipe, olha, forçou, saque, a bola toca no teto do ginásio, é ponto da equipe de Timbó. Belo saque da equipe de Timbó agora, né, do Mikael, e acabou não passando a bola, né, e a bola foi para fora, e mais um ponto para Timbó Vôlei Clube. E abrindo 3 pontos de vantagem, né, 21-18, no momento importante, fica 4 pontos e fechar esse primeiro set aqui, a equipe de Timbó. Isso mesmo, o Timbó tá com 3 pontos de vantagem, né? Então tem a grande possibilidade de fechar o primeiro set. Mas às vezes no jogo, como é esse jogo aqui, né, ponto a ponto, tem tudo para acontecer. O jogo tá parado por aqui, o torcedor faz a festa. O torcedor que vem em grande número nas imagens aí da N-Sports para você. Grande presença do público aqui na Associação Atlética Metiza nesse domingo. 24 de julho de 2022. Que é já o convite, né? Terça-feira, 7h30 da noite, as duas equipes voltam a se enfrentar. E é claro, com a transmissão do canal Vôlei Brasil, da N-Sports, aqui pra você. Muito obrigado pelo carinho da sua sintonia, você ligado conosco aqui. Pro saque, a equipe de Timbó. O Mikael continua no saque, né? Agora faz a inversão, tá fazendo a inversão do 5-1 aqui, né, equipe? Tá entrando o Frank, camisa número 15 aqui pra reforçar o bloqueio, né? Na equipe de Timbó. Isso mesmo, o Frank aí botou uma rede alta, né, pra tentar bloquear a bola e marcar o ponto pra Timbó. O saque Mikael na sua imagem. Pancada na bola. Forçou demais, ponto de graça pra seleção. 19º ponto. Isso, o Mikael acabou forçando o saque, a bola foi pra fora e acabou marcando o ponto, mais um ponto aí pra seleção brasileira. A volta do Vitor, né, camisa número 7, tá saindo aí o jogador Frank, camisa número 15, né. Saindo, entrando aí o jogador na equipe de Timbó. Pro saque o Carlos no fundo de quadra. O posto da seleção brasileira sub-21.
Pancada na bola. Defesa do livro aqui da equipe de Timbó. O Plínio, bola na mão do levantador. Fica no bloqueio. Foi o Gabriel, bola espetada. Chega inteiro o bloqueio da seleção brasileira para encostar novamente no placar de dar. Isso mesmo, o Gabriel recebeu a bola espetada na rede, né? E o bloqueio da seleção brasileira, bloqueio individual, acabou marcando o ponto da seleção brasileira aí. Tirando o saque o Carlos. Toca na fita, vai passar de graça no chão. Subiu ali na rede, o Maicon aproveitou, a bola veio sem peso. Bloqueio chegou atrasado, mas a deficiência foi na recepção, né? Passou de graça, né? Exatamente, né? O passe não chegou pro levantador e acabou passando direto, praticamente. E o Maicon da seleção brasileira aproveitou o meio de rede, marcando o ponto para a seleção brasileira. É aí que eu falasse, né? Quando o Timbó abriu 3 pontos de vantagem, 21-18, falasse, olha, é um momento importante, mas no vôlei tudo pode acontecer, né? Tá empatado o jogo, 21-21, parou o ataque de Timbó, Dida. Isso mesmo. Como o jogo tá ponto a ponto, né? Bem disputado, então cada ponto agora é importante, né? 21-21, então nós vamos até 25, né? Primeiro set, e vamos ver agora o que o Décio e o que o Guilherme da seleção brasileira e o Décio do Timbó Vôlei conversaram com suas equipes para tentar ganhar o primeiro set. É o terceiro saque seguido aqui, a seleção brasileira com o Carlos, está posicionado lá no fundo de quadra. Saque forçado. Vem o Andrew, bola aqui pro Gabriel da defesa. Olha, a seleção pode virar o jogo. Ataque! Que ataque agora do atleta da equipe da seleção brasileira para fazer mais um ponto e passar na frente pela primeira vez no jogo, Dida. Isso mesmo. E o Samuel, ali, o oposto da seleção brasileira, acabou virando a bola ali na paralela e marcando o ponto para a seleção brasileira, virando o jogo. Continuando o quarto saque seguido do Carlos. Quebra a linha de passe, bola espetada, bem. O Rodrigo agora numa bola espetada, ele olha o posicionamento aqui defensivo do time brasileiro e aí consegue virar para empatar o jogo, 22-22. O jogo ganha dramaticidade aqui para as duas equipes aqui nessa reta final, 22-22. Pro saque o Gabriel. Autorizado pela arbitragem, bola para cima. Pancada, toca na fita. Defesa, bola na mão do levantador aqui. Olha o bloqueio explorado. Não passa a bola do bloqueio de Timbó. Passa na frente, Brasil, 23-22. Nessa reta final de partida. O Arthur aqui vem pro saque. Aliás, ele que fez o bloqueio por ali, né? Ele que fez o ataque, na realidade, né? Isso, é o bloqueio chegou um pouco atrasado, quebrado, né? E a seleção brasileira acabou marcando mais um ponto. O Arthur também, atleta do Minas Tênis. Mais uma pancada quebrando a linha. E aí? O Andrew esperto viu que estava espetada. Chegou o bloqueio ali para cima dele. Ele dá um tapinha, tira a bola da defesa da seleção brasileira para deixar Timbó no jogo ainda nessa reta final. Olha na imagem aí, ó. Belo ponto do levantador do Timbó. Bonito mesmo. A bola veio espetada e a única oportunidade, a única. A forma de marcar o ponto seria dessa forma. Era um bloqueio triplo, né? Agora fica na rede 24-23, set point para a seleção brasileira. E vem o Maicon, né? Central da equipe brasileira da seleção para fazer o saque aí, 24-23. Pode fechar agora o primeiro set aqui na Associação Atlética Metisa em Timbó, em Santa Catarina, onde acontece esse jogo amistoso. Para a bola o Maicon. Forçado, quebra a linha de passe. Ainda vai dar contra-ataque, vai passar a bola de graça. Mas a arbitragem está parando porque caiu aqui. O atleta da equipe de Timbó acabou se machucando no banco de reservas aqui, né? Vai repetir o saque, a seleção brasileira acabou pegando no banco de reservas aqui. É o Gabriel, camisa número 4. E aí aqui é até no momento flare play, né? O Alexandre de Jesus Coelho parou o jogo ali para o atleta de Timbó, que estava ficando com um atleta a menos aí, ser atendido, né? Na imagem aí para você que acompanha aqui o canal Vôlei Brasil N Sports. Tem um momento flare play também no vôlei, né, Dida? Que é importante, né? Com certeza. E acho que o atleta acabou buscar a bola ali, né, na lateral e acabou escorregando. A gente não conseguiu ver daqui de cima, né? Mas parece que
deu, se machucou ali na região do joelho ali, o atleta Gabriel do Timbó Vôlei. Está paralisado aqui, set point para a seleção brasileira. Pode fechar esse primeiro set aqui na Associação Atlética Metiza. Convidando você, terça-feira tem o segundo jogo entre as duas, as duas equipes, né? A seleção brasileira com o seu sub-21 e também aqui a equipe do Timbó Vôlei Clube. Terça-feira, 7:30 da noite, o segundo jogo aqui mesmo em Santa Catarina, na Pérola do Vale, na cidade de Timbó. Parece que tá tudo bem com o Gabriel. Tá, né? Tudo certinho. Tá de pé, né? Tudo certinho. É, graças a Deus que não foi nada mais grave. A gente sempre fica naquela expectativa, se aqui machucou, deu um ou não machucou, mas parece que tá tudo bem com ele. Isso aqui é do Maicon, né? Central. Camisa número 14, jogador da equipe do Sada Cruzeiro, lá de Minas Gerais. É pro saque. É set point. Pode fechar o primeiro set. 24-23. Tem bota aqui, empatar aí. Para ficar vivo nesse primeiro set. Para a bola, o Maicon. Vai forçar o saque. Fica na fita. Empatado o jogo. 24-24. A tônica desse primeiro set. O equilíbrio. 24-24. Isso mesmo. 24-24. Né? Um grande equilíbrio entre as duas equipes, né? Ponto a ponto. Isso mostra todo o trabalho feito pela Associação Brasileira e o Timbó Vôlei aí. E olha, não podia ser melhor. O Rodrigo, né, que teve grandes passagens no saque aqui no serviço, está no saque. Saque balanceado. Bola na mão do levantador. Para a saída de rede, para virar a bola, para virar a bola aí na entrada de rede. A equipe da Seleção Brasileira fazendo o 25º ponto. Vem por ali o Samuel, né? Aliás, o técnico Guilherme Novaes fez diversas alterações aí na Seleção Brasileira, né? Nesse momento em quadra aí, diversos atletas que começaram no banco de reservas. Isso mesmo, Samuel, número 8 da Seleção Brasileira, né? Entrou agora, vai pro saque aí, pode fechar o primeiro set. Tá aí o oposto no saque. Saque forçado. Vem o Andrew. Bola pro Mikael! Belo ataque agora da equipe de Timbó. Bloqueio chegou inteiro, mas o Mikael esperto. Deu aquela virada de bom para botar a bola no chão, hein? Exatamente. O levantador jogou a bola para ele poder atacar. Conseguiu virar. Um ponto importante pro Timbó. O Andrew vai pro saque. O levantador da equipe de Timbó. 25-25. Fica na rede. Mais um set point agora para a seleção brasileira. Isso mesmo, tentou forçar o saque, né? A bola acabou ficando na rede. Mais um ponto para a seleção brasileira aí. Na sua imagem, o Guilherme aí pro saque. Camisa número 15. Ponta da seleção brasileira, jogador também aí da equipe do Vôlei Renata. E aí erra também o saque, fica na fita aí, a bola não passa. 26-26. Jogão nesse primeiro set aqui na Metiz, hein, Dida? Isso mesmo, o Guilherme também tentou forçar o saque, né? E também acabou ficando na rede aí. Mais um saque da equipe de Timbó. O Alisson. Recepção. Boa, virada, bola pra fora. E é o primeiro set point pra Timbó. Ataque pra fora agora da seleção brasileira. 28-27 para Timbó, 27, ou melhor, 27-26. 27-26. O ataque, deu defesa, pode fechar agora. Recepção, levantamento! Para fechar o primeiro set, o Gabriel explora o bloqueio, o torcedor vibra aqui na Associação Atlética Metiza, veja o replay. Deu defesa, levantamento de manchete do Alisson e aí o Gabriel, aliás não era o Gabriel, era o Vitor, explorando o bloqueio para fechar esse primeiro set aqui para delírio desse público que aparece aí na imagem para você. Isso mesmo, então primeiro set aí bem, muito equilibrado, né, pelas duas equipes. E o Vitor, o número 7, acabou marcando o último ponto de Timbó, tirando do bloqueio e dando um ponto para o time de Timbó. Agora vamos esperar o segundo set, né? Vai ser um jogo com certeza equilibrado também, das duas equipes. E está sendo um grande jogo aí, o Timbó, o vôlei e a seleção brasileira. Tá
você ligado conosco aqui no canal Vôlei Brasil, acompanhando aí os melhores momentos desse primeiro set. Vitória da equipe de Timbó, vencendo esse primeiro set. Canal Vôlei Brasil, Eresportes trazendo as emoções do vôlei nacional. Amistoso aqui na cidade de Timbó, em Santa Catarina. A equipe do Timbó Vôlei Clube se preparando para a Superliga C de voleibol 2022-2023, o estadual de vôlei estadual de Santa Catarina e também os Jogos Abertos de Santa Catarina, né? Que são as três competições aí que tem pela frente no calendário Timbó Vôlei Clube. Já a seleção brasileira se preparando aí para o Pan-Americano no Canadá, que é a primeira competição que a seleção brasileira sub-21 vai participar, e o Sul-Americano no Peru, que é a última competição da temporada da seleção brasileira. A gente está vendo aí os melhores momentos, foi um primeiro tempo, um primeiro set, melhor dizendo, muito equilibrado por aqui, né, Dida? Isso mesmo, Marcelo, muito equilibrado, né? A gente, quando tava, abriu 3 pontos, a gente pensava assim, ah, agora vai manter, mas na verdade as duas equipes estão buscando ponto a ponto, e chegamos no primeiro set aí, no placar de 28 a 26, né? Então, um grande jogo, grande público aqui também na Associação Atlética Metiza, aqui na Pérola de Vale, como é conhecida aqui a cidade de Timbó, aqui em Santa Catarina. Você vê a imagem das duas equipes no aquecimento, nesse exato momento, aqui na cidade de Timbó. Equipe de Timbó que se reforçou, né? Fez diversas contratações aí visando essa temporada. O objetivo da equipe é, sem dúvida nenhuma, conquistar o acesso nesse ano para a Superliga B. Né? É o principal objetivo aí da temporada da equipe que tem aqui em Santa Catarina, a Pan Vôlei, né? Que já joga a Superliga A, né? Vizinha, cidade vizinha, inclusive, aqui de Timbó. Já joga a Superliga A e é, sem dúvida nenhuma, aí, um grande adversário dentro do vôlei de Santa Catarina, como também Chapecó, né? Que não aposta suas fichas dentro do cenário nacional, mas vem sempre muito forte, né? Representando a UNOESC nas competições, né, universitárias. E quando chega dentro do campeonato estadual aqui catarinense, nos Jogos Abertos, acaba fazendo aí grandes competições e são as três grandes forças hoje do voleibol catarinense aqui, né, Dida? Isso mesmo, você frisou muito bem, são as três equipes, a Pan de Blumenau, Timbó Vôlei, né, Chapecó. Esse ano também, na equipe de Joinville, Giovanni Gávia, né, tá aí comandando a equipe do Joinville, então vamos ter mais uma equipe aí participando do estadual, né, que Joinville, não sei se ficou 2, 3 anos fora, né, mas agora está se reforçando aí também para participar ali das competições aqui nível Santa Catarina e Brasil. Tá no saque aqui para começar o segundo set em a seleção brasileira com o Guilherme. Saque forçado. Ela, virada de bola já da seleção brasileira aqui. Aliás, da equipe de Timbó fazendo o primeiro ponto neste segundo set. No jogo 1-0. 28-26 foi o primeiro set para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Pro saque o Gabriel, oposto da equipe de Timbó. Pancada na bola, saque forçado. O Ish fez a defesa, bola na mão do levantador. Bola de velocidade com o Jader aqui pelo meio de rede. Bem agora o Pedro no levantamento, né? Isso, o Pedro levantou uma baita bola pro Jander fazer o primeiro ponto da seleção brasileira no segundo set. Pro saque novamente o Jader. Posicionado lá no fundo de quadro, camisa número 16, aí pertinho da sua imagem. Pisou na linha, né? Pisou na linha. Então, um ponto para Timbó, acabou pisando na linha na hora do saque. Segundo ponto de Timbó. Timbó Vôlei Clube 2, seleção brasileira sub-21. No jogo está 1-0. Para a equipe catarinense, você chegando agora no canal Vôlei Brasil e também na SN Esportes. Ataque, defesa lá do líbero Plínio. Bola na mão do levantador, bola da linha dos 3 metros. Tentou explorar o bloqueio ali, levantou demais a bola lá no fundo da quadra, ponto de graça para empatar o jogo, Brasil. Isso, o Gabriel tentou tirar do bloqueio, mas acabou tirando muito e acabou
jogando a bola para fora de quadra. Ponto para a seleção brasileira. Para mais um saque aí, a seleção brasileira. O Carlos está para lá, o oposto. Saque forçado. Defesa lá atrás do Plínio. Pancada na bola, fica no bloqueio o Gabriel. No ataque agora de Timbó, chegou inteiro o bloqueio brasileiro aí para passar na frente pela primeira vez nesse primeiro set. A seleção brasileira faz o terceiro ponto. Isso, baita bloqueio da seleção brasileira, marcando o terceiro ponto aí nesse segundo set. Pro saque o Carlos, posicionado lá no fundo. Pancada na bola. Força demais o saque, dá de graça o ponto para Timbó. Empatado o jogo 3-3. Você que está ligado conosco aqui, muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Para mais um saque aqui, equipe de Timbó. Camisa número 2 aí, o Rodrigo. Acaba forçando demais o saque, a bola acaba saindo. Ponto de graça para o Brasil, 4-3. N-Sports, mudando o jogo. O canal Vôlei Brasil trazendo as emoções aqui. Esse é amistoso. Andrew, bola espetada na rede. Toca na rede o jogador da equipe de Timbó. Dá de graça o ponto para a seleção brasileira. Quinto ponto, abre 2 pontos de vantagem nesse segundo set. Isso, bola mal levantada, né? Na verdade, a bola não chegou para o levantador como deveria, né? O passe tem que chegar para o levantador também poder passar. E a bola acabou sendo espetada em cima da rede. Ponto para a seleção brasileira. Saque balanceado, Ish. Plínio, bola na mão do levantador. Passa de graça, vai dar contra-ataque agora. Quem sabe o sexto ponto agora. Ataca para fora. Mas há um toque no bloqueio. A arbitragem confirma o ponto para a seleção brasileira. O pessoal tem boa reclama, mas há um toque no bloqueio, Dida. 6-3, abre 3 pontos de vantagem. Passa um bom momento e não tão bom momento assim. Timbó dentro desse segundo set. É, o Timbó não está entrando, não está conseguindo entrar no jogo. Agora o Décio já pediu, o professor Décio já pediu tempo, porque a seleção brasileira acabou abrindo 3 pontos de vantagem agora nesse segundo set. Esse é o canal Vôlei Brasil na N-Sports. Muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Você nos acompanhando, o convite para terça-feira. Nosso encontro novamente aqui na cidade de Timbó, em Santa Catarina. O segundo jogo, né? Das duas equipes. Timbó Vôlei Clube e também a seleção brasileira Sub-21. Na sua imagem, a equipe de Timbó. Técnico Décio Albert já conversou com seus atletas. O placar aqui está marcando 6-3 para a seleção brasileira Sub-21. Mas no jogo, o Timbó está na frente, né? 28-26 o primeiro set. Acabou fechando a equipe catarinense no primeiro set. É um bom jogo, né? Principalmente para buscar ritmo de competição, né? Tanto para o técnico Décio Albert, também como para o Guilherme Novaes, hein, Dida? Com certeza. Todos os dois times estão se preparando para uma grande competição, né? Tanto quanto o Timbó como a seleção brasileira. O Guilherme Novaes, que é o técnico do Veda City Vôlei Guarulhos, né? Lá de São Paulo, que ficou na quarta colocação nesse ano na Superliga de Voleibol. Fez uma grande campanha. Mais um ataque da seleção, fica no bloqueio, vai dar defesa, corre atrás da bola, Plínio, espetacular, olha, vai passar contra-ataque para Timbó agora. Consegue virar bem, não dá defesa lá atrás. O Brian não consegue fazer a defesa, o líbero, ponto da equipe de Timbó, para arrancar aplausos aqui, porque a defesa do Plínio aqui, o líbero da equipe de Timbó, foi sensacional, Dida. Sensacional, que defesa do Plínio, né? O líbero do Timbó Vôlei, e que ponto, né? Agora... para dar uma animada no grupo todo aí do time do Timbó Vôlei. Andrew Posak. Erra o Brian, mas ainda vai corrigir lá atrás a seleção. Vai passar. Ataque no fundo de quadra, deu defesa. Essa vai ter que passar de graça. Não passou. Sétimo ponto do Brasil. É, desta vez o Timbó não conseguiu fazer o que fez no ponto anterior, né? Recuperou a bola e tentar marcar o ponto. Agora a bola acabou ficando na quadra do Timbó Vôlei. Mais um ponto aí para a seleção brasileira, 7-4. O saque aí, a seleção brasileira. É o Maicon, né, que está se posicionando. O Maicon é que está se posicionando lá atrás, né, lá no fundo de quadra. Vai fazer o saque. Para a bola o Maicon.
Saque forçado, explode no pleito do Plínio. Bola na mão do Andrew. Consegue passar o Mikael. É um jogador diferenciado que tem um leque de opções aí pro ataque. Mikael bota a bola. Tava espetada essa bola ali na rede, hein? É, o bloqueio da seleção brasileira tava montado, né? E ele foi tirar a bola e acabou marcando o ponto para o time de Timbó Vôlei. 7-5 no placar. Saque forçado, vence da equipe de Timbó. Bola no chão, ponto da equipe de Timbó, sexto ponto. Grande ponto do Timbó Vôlei pelo Alisson, né? Grande saque, marcando o ace aí pro time de Timbó. Vai mais uma vez pra bola o Alisson, tá posicionado lá pro serviço. Defesa do Guilherme, bola na mão do levantador pra linha dos três, bloqueio! Chega inteiro agora o bloqueio da equipe de Timbó. O Vitor, segundo andar, para parar o ataque da seleção brasileira e empatar o jogo aqui na Metisa. 7-7, Brasil e Timbó. Isso mesmo, Marciano. Grande bloqueio do Vitor, aí marcando mais um ponto para Timbó, 7-7. Pro saque o Alisson ainda. Guilherme faz a defesa, bola na mão do Pedro. Bola pelo meio de rede de velocidade, agora vira bem. O Jade, essa bola de velocidade é difícil pro bloqueio chegar, né, Dida? Muito difícil, né? Grande ponto aí da seleção brasileira pelo Jader, que subiu lá no terceiro andar e marcando ponto para a seleção brasileira. Para mais um saque ali, o Pedro, levantador do combinado nacional. Seleção brasileira que vai disputar o Pan-Americano no Canadá. Preparação, jogo preparatório aí para o Pan-Americano Sub-21. Pedro Henrique, jogador do Sada Cruzeiro, levantador da seleção. Saque balanceado. Defesa. Bola pelo meio, vai dar defesa, passa de graça aqui. O Plínio acompanha, faz apenas a cobertura, a bola acaba saindo, ponto de graça para Timbó. Empatado o jogo novamente, 8-8 o placar aqui na Associação Atlética Metisa. É, como foi o primeiro set, acho que vai ser o segundo set também. Bem equilibrado, ponto a ponto. Um time abre 2-3 pontos, mas aí o outro time busca esses pontos, como está acontecendo agora, 8-8. Nesse jogo aqui de amistoso aqui na cidade de Timbó. Mikael vem pro saque. Ele quer central. Pancadaça na bola, força demais, a bola sai. Por pouco não marca o ponto de saque, né? Acho que não faz, quase consegue o ace, né? E a bola acabou saindo por pouco, não marca o ponto para Timbó. Mais um ponto aí para a seleção brasileira. E o Guilherme pro saque agora posicionado. Balão de couro para cima, força o saque. Recepção aqui atrás do Alisson. Bola na mão do levantador. Espetada a bola, vai dar defesa. Levantamento. Ataque. Explora o bloqueio novamente. O Brasil para fazer mais um ponto. Acabou explorando o bloqueio. A bola indo para fora. Timó não conseguiu fazer a defesa. Mais um ponto aí para a seleção brasileira. Agora a seleção abrindo 2 pontos de vantagem. E é o Guilherme que continua no saque lá, né? Isso mesmo, número 15, Guilherme, indo pro saque. Jogador do vôlei, Renata. Fica no bloqueio agora, dá de graça o ponto para Timbó. 10 pro Brasil, 9 para Timbó. Você chegando agora no canal Vôlei Brasil. Um dia, um ótimo domingo para você, para sua família, você que tá ligado conosco aqui. Canal N Sports, junto com o vôlei brasileiro. Saque para a equipe de Timbó. Gabriel, defesa. Olha a bola espetada na rede. Explora bem o bloqueio agora o Carlos ali, o oposto da seleção brasileira. Vai mantendo os 2 pontos de vantagem o Brasil. 11-9. Isso mesmo, 11-9. Mais um ponto aí da seleção brasileira. O bloqueio do Timbó Vôlei acabou não acertando, né? Chegou um pouquinho atrasado e a bola acabou caindo na quadra do Timbó Vôlei. Estamos na cidade de Timbó, em Santa Catarina, Pérola do Vale. Associação Atlética Metisa recebendo praticamente capacidade máxima aqui para esse jogo, né? Praticamente capacidade máxima aqui para esse amistoso entre Timbó e Brasil. Levantamento do Andrew. Bola para a entrada de rede, bem o Gabriel para virar. Consegue passar pelo bloqueio do Brasil. Fazer o 10º ponto para Timbó. Está ganhando o jogo. Isso mesmo, o Gabriel acabou virando a bola ali. Gabriel que é o oposto, né, do time de Timbó,
virando a bola e fazendo mais um ponto para Timbó. 11 a 10. É o Vitor pro saque. Tá na sua imagem aí, no canal Vôlei Brasil. Forçado o saque lá atrás, o líbero Brian faz a defesa, quebra a linha de passe pro levantador, o Ishi vai passar de graça. Olha o contra-ataque para empatar agora. Andrew, novamente aqui pro Gabriel virar. Tudo começou no saque forçado que quebrou a linha de passe para o levantador do Brasil. E aí, meu amigo, essa bola veio de graça, Timbó aproveita para empatar o jogo. Endida. Isso mesmo, o Gabriel que acabou sofrendo aquele, vamos dizer assim, um acidente, né? Voltou pro jogo aí, tá 100% aí. Então, o Gabriel ali virando, empatando o jogo. Vitor força o saque. Faz a defesa, ó. Mais um contra-ataque para Timbó. Explora bem o bloqueio, Gabriel, novamente. Explora bem o bloqueio para passar na frente. Aliás, primeira vez nesse segundo set, hein, Dida? Isso mesmo, e de novo o Gabriel, né? A bola veio para ele e tirou a bola do bloqueio, acabando marcando mais um ponto aí para o Timbó. O Vitor continua no saque aqui, tá fazendo uma boa passagem no serviço nesse momento. 12-11 no placar. Forçado o saque. Agora a bola vai na mão do Pedro. Levantador, levantou espetado, deu defesa para a equipe de Timbó, olha o contra-ataque. Ataque para fora, forçou demais agora no ataque a equipe de Timbó, perdida. Isso mesmo, o Alisson tentou tirar do bloqueio, né, mas tirou demais pela diagonal e acabou indo a bola para fora. Tá mexendo aqui o técnico da seleção brasileira, o Guilherme Novaes, tá entrando o Samuel, camisa número 8, oposto, tá saindo... O Ishi, né? Ponta, tá sendo um ponta, vai reforçar a rede ali. Jogador mais alto ali na rede. Pro saque o Carlos. Placar do canal Vôlei Brasil, 12-12. Olha a bola espetada na recepção errada. E aí chegou inteiro o bloqueio da seleção brasileira, hein, meu caro Dida? Isso mesmo. A bola chegou espetada na rede e o Andrew não conseguiu segurar a bola. É, colocando a bola pro lado... de quadro da seleção brasileira e acabou marcando ponto para a seleção brasileira. Vai para mais um saque aqui a equipe da seleção, passa de graça, levou sorte agora. Foi o Vitor, né? Porque a recepção não foi boa, a bola voltou de graça, mas do jeito que voltou de graça aqui para a seleção, voltou de graça para outro lado, hein, Dida? Isso mesmo, agora o Andrew levou, ganhou na queda de braço ali, né? Acabou caindo a bola no bloqueio, aliás, né? Acabou tirando a bola e colocando a bola na quadra da seleção brasileira, marcando mais um ponto para Timbó. 13 a 13 no placar. Te dá um abraço aqui no Cacá Pavanello, que está por aqui também no ginásio, dos organizadores também desse evento aqui, fazendo com que a seleção brasileira possa estar no estado de Santa Catarina também. Tudo bem, Cacá? Seja bem-vindo aqui. Sucesso total, casa cheia, o torcedor veio, um grande jogo no primeiro set e está sendo um grande jogo no segundo set também, né? Tudo bem, Cacá? Bom dia. Seja bem-vindo aqui no canal Vôlei Brasil. Bom dia. É um prazer falar com os amigos e agradecer a Timbó, ao prefeito, a todos que nos ajudaram, ao Márcio, que secretário de esportes aqui, ao Dida, a toda a equipe da Metisa, que foi muito solícita com nós e tem nos ajudado nesse grande evento aqui na cidade de Timbó. Sucesso total hoje, e terça-feira não vai ser diferente, né? Casa cheia, né? Terça é um jogo bom, parabéns pro time de Timbó aqui da Metisa, um time muito competitivo e pode ter certeza que vai ser um grande ano para a equipe aqui de Timbó. Tá bom, valeu, Cacá Pavanello conversando conosco aqui. O jogo tá rolando 14-14, né, Dida? Jogo equilibrado aqui nesse segundo set. Isso mesmo, o Gabriel acabou virando mais uma bola agora pro Timbó Vôlei. 14-14. Agora ace pra equipe de Timbó, 15º ponto. Isso mesmo, grande saque aí, fazendo um ponto pro Timbó, o ace aí no segundo set aí. Muito equilibrado esse jogo. Agora pediu tempo o Guilherme Novaes aí, né? Da equipe da seleção brasileira. Você viu no replay aqui do canal Vôlei Brasil na N-Sports. Mudando o jogo com você. Você que está chegando agora, estamos no ginásio da Associação Atlética Metisa, na cidade de Timbó, em Santa Catarina, na Pérola do Vale. Amistoso entre a equipe do Timbó Vôlei Clube, que se prepara para a disputa da Superliga C, do Estadual de Vôlei de Santa Catarina, também para os Jogos Abertos Catarinense, diante da Seleção Brasileira Sub-21, que se prepara aí para o Pan-Americano, que acontece no Canadá, e também para o Sul-Americano lá no Peru. O placar aqui da N-Sport está marcando 15 para Timbó, 14 para a Seleção Brasileira. O primeiro set, 28-26. Equilíbrio total na partida, hein? Não dá pra gente cravar aqui um favorito, né, Dida?
Não, não. Se fosse perguntar para mim quem você apostaria, quem seria o vencedor aqui hoje, eu daria pelo empate. Mais um saque forçado, mais um ponto para a equipe de Timbó. Mais um saque forçado, recepção não funciona. Pelo lado brasileiro, 16º ponto. Isso mesmo, o Andrew aí, belo saque dele, né? E acabou a seleção brasileira não conseguindo fazer o passe. Mais um ponto aí para Timbó. Continua no saque aí o levantador da equipe de Timbó. Bola na mão do Brian, no levantador agora. Bela virada agora, mas para fora, né? Forçou demais, ponto de graça para Timbó, 17º ponto. 17-14 para a equipe de Timbó. Ataque forçado demais. Isso mesmo, tentou forçar na diagonal, eu acho que acabou forçando demais, marcando o 17º ponto para Timbó. Tirou no saque a equipe de Timbó. É o Andrew, levantador, camisa número 1. 17-14, 1-0 nos sets para a equipe de Timbó. Fica na fita, vai passar de graça, atacou! Faltou um pouquinho de calma agora ali para o camisa número 14. O Maicon atacou para fora. E aí o Guilherme Novaes vai parar o jogo, né? Porque abre pela primeira vez no jogo, 4 pontos de vantagem. Essa foi alta demais, a bola foi longe ali da possibilidade de pegar na quadra de Timbó, Dida. Isso mesmo, o técnico aí da seleção brasileira, Guilherme Novaes, pediu mais um tempo agora, o segundo tempo, porque agora a Timbó abriu 4 pontos de vantagens, acho que é a maior diferença até agora no jogo, Marciano. E aí, hein? Se tu fosse o Guilherme Novaes, tu ia pedir o que ali agora? Ele tá conversando, parece que tá pedindo um pouco mais de calma, né? Tá na imagem aí do amigo ligado na N Sports. Falta um pouquinho, às vezes, de paciência, né? Uma equipe jovem, uma equipe sub-21... Dá uma cadenciada, às vezes tem que passar a bola de graça para o outro lado, passa, que era esse, né? Talvez seria uma das possibilidades nesse lance. Mas aí falta um pouquinho de tranquilidade, né, Dida? Com certeza, né? O último ponto ali, se tivesse mais tranquilidade, a seleção brasileira, com certeza, conseguiria marcar, grande chance de marcar o ponto, né? Faz alteração no levantador, né? Vem agora o camisa número 2, o Gustavo, né, que tá ali. É o levantador agora na equipe do Brasil. O Andrew, levantador pelo outro lado para Timbó. 18-14, 4 pontos de vantagem. Pancada na bola, não funciona a defesa do Guilherme. Toca a bola no teto, ponto da equipe de Timbó. Mais uma vez não funciona a defesa brasileira ali no saque forçado do Andrew. Que passagem do Andrew no serviço agora, hein, Dida? Grande passada, grande passada, grande ponto de Timbó. Mais um belo saque aí do levantador de Timbó. Continua na bola. 19-14, abre 5 pontos de vantagem. Vai pavimentando o caminho da vitória nesse segundo set. Mas no vôlei tudo pode acontecer, meu amigo. No vôlei tudo pode acontecer. Agora força demais o saque, o Andrew. Forçou demais agora, né? Acabou fazendo 4 pontos ali, né? Praticamente 5 pontos de saque. E agora marcando, jogando a bola para fora de quadra, marcando ponto para a seleção brasileira. Pro saque, o Maicon, central da equipe brasileira. Saque forçado, ace do Maicon. Era o Vitor que estava ali, acabou fazendo apenas o golpe de vista, acertou o cantinho lá. Quase que a linha, né? Para fazer o ponto pro Brasil. Isso mesmo, grande saque, grande ace, grande ponto da seleção brasileira. É o 16º ponto pela seleção brasileira. Encosta novamente o Brasil. Continuando o saque, o Maicon. Agora ele fica na rede. 20º ponto agora para Timbó. 20-16. 4 pontos de vantagem. Para você chegando agora no canal N Sports, canal Vôlei Brasil. Estamos em Timbó, Santa Catarina. Amistoso preparatório para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Também para a seleção brasileira sub-21. Muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Cara a rede, o saque de Timbó, 17º ponto do Brasil. É pro saque o Samuel. Fazendo a inversão aqui do 5-1, né? Não. Ele tá só reforçando a rede, né? O Washington que deve fazer o levantamento agora aqui. Tá entrando o Carlos, camisa número 11. No Brasil. E o Samuel tá lá atrás pro saque. 17-20 para Timbó. Segundo set, 17-0 para Timbó no jogo. Você tá com imagens aí da Associação Atlética Metisa. Pancada na bola do Samuel, ele quebra a linha de paciência para colocar a seleção novamente no jogo, baixar para 2 pontos a vantagem, Dida.
Isso mesmo, Samuel entrou muito bem no saque. Segundo ponto de saque aí, o time de Timbó não está conseguindo passar a bola e acabar indo para fora e marcando o ponto para a seleção brasileira. Tirando o saque o Samuel. Pancada na bola, agora não passou. Ficou na rede. 21-18, quebra o saque da seleção brasileira. Quebrado o saque da seleção brasileira. Isso mesmo. Samuel acabou forçando um pouquinho mais, a bola acabou pegando na rede. Mais um ponto aí pro Timbó Vôlei, que é o 21º ponto do time de Timbó. Tá voltando o Pedro, né? Levantador da equipe do Brasil ou da seleção brasileira. Pro saque, camisa número 15, o Frank. Saque forçado, bola na mão do levantador Carlos, aqui pela saída de rede. Vira bem aqui a seleção brasileira. O posto Carlos para fazer aí o 19º ponto. Isso mesmo, tirou do bloqueio, marcando o ponto para a seleção brasileira. É o 19º ponto da seleção brasileira. É pro saco aqui. Camisa número 20, que vem para a quadra também, o Bergman. Também ponta. Vai forçar o saque. Bergman na bola. Balão de couro para cima. Recepção boa agora da equipe de Timbó. Bola na mão do levantador pelo meio de rede com velocidade, Rodrigo. Belo ponto do time de Timbó agora, Rodrigo. O central ali, o levantador fez um belíssimo trabalho. E o Rodrigo Weitzke que botou a bola no chão. Vai pavimentando o caminho para fazer 2-0 no jogo Timbó. Na bola o Gabriel. Pancada, defesa, bola na mão do levantador Pedro. Ataque para fora do Arthur. Ele fez a defesa, botou certinho na mão do Pedro, levantamento para saída de rede. Mas o ataque foi para fora. Fica dois pontos de fechar o primeiro, o segundo set, equipe de Timbó. É o 23º ponto de Timbó. Dois pontos aí para fechar o segundo set. Tá no fundo de quadra ali, camisa número 4, o Gabriel. Balão de couro para cima, força demais o saque, bota a bola para fora, de graça o ponto para a equipe do Brasil. 20-23. Ginásio da Associação Atlética Metisa recebendo praticamente aqui capacidade máxima nesse domingão de voleibol aqui na Pérola do Vale, em Santa Catarina. Cidade vizinha aqui, a Pomerode, a cidade mais alemã do Brasil. A Blumenau, a terra da Oktoberfest. Saque, a bola toca na fita. Dá uma quebrada na linha do passe, mas vai dar o ataque ainda. Toque na rede agora do Vitor. De graça o ponto para o Brasil. 23-21. Era a hora de fazer o ponto aí para ir para o set point. Vai pro saque ali, e aí vai, claro, vai parar o jogo, desce, né? Obrigado a parar o jogo para dar uma quebrada também aí no saque da seleção brasileira, dar uma quebrada no ritmo da seleção brasileira. 23 para Timbó, 21 pro Brasil. Isso mesmo, professor Décio aí pediu mais um tempo. 23 pro Timbó, 21 pro Brasil. Timbó aí a dois pontos de fechar o segundo set. De fechar aí, né? Dois pontinhos de fechar aí esse segundo set. Só lembrando para aqueles que estão chegando agora aqui no canal Vôlei Brasil na N Esportes, né? Primeiro set 28-26, né? 28-26 para a equipe do Timbó Vôlei Clube, que se prepara aí para a disputa da Superliga C, também do Campeonato Estadual, né? Do Campeonato Estadual de Vôlei, também dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Um abraço pro Pilo, tá por aqui também, né? Pilo tá por aqui fazendo também os registros através das imagens. Pro saque o Michael, aliás era o Jader. Recepção, olha o contra-ataque da equipe de Timbó, deu defesa, mas a bola cai. Ela toca no bloqueio, mas, e aí não deu certo lá, né? Pro Pedro conseguir alcançar essa bola. Set point pra Timbó, Dida! Isso mesmo, set point para Timbó. O
Pedro não conseguiu fazer a defesa, né? E acabou marcando mais um ponto para Timbó. 7 points aí no segundo set. 7 points para Timbó. Pode fechar o segundo set, fazer 2-0 no jogo. Tá na bola por ali o jogador Vitor. Vitor vai para a bola. Autorizado pelo árbitro da partida, joga o balão de couro para cima. Força o saque. A defesa. Pedro no levantamento. Fica no bloqueio, vai ter mais uma oportunidade agora para virar mais uma bola. E aí ela cai. Bem, o Carlos na primeira, ele ficou no bloqueio. Na segunda não perdeu. Titânico o ataque da seleção brasileira agora, Dida. Isso mesmo, tentou na primeira, não deu. Na segunda, aí acabou virando a bola e marcando o ponto para a seleção brasileira aí. 24-22. É, tem 3 oportunidades ainda. Mais 2 oportunidades de fechar o jogo Timbó, né? 2 ataques para fechar o jogo. O Carlos está no saque, 24-22. Saque forçado, defesa lá atrás do Plínio. Bola na mão do levantador, ataco! Para fora! Foi o Vitor ali, jogadores olham para o placar. E olha, meu amigo, o que poderia ter já acontecido o fechamento do set. O Brasil foi buscar o jogo, hein? 23-24, Dida. 23-24, mais um set muito equilibrado. Plínio, na mão do levantador, bola espetada. Pode empatar, empata o jogo, Brasil! Rapaz, estava 24-21. Esse é o voleibol! Esse é o voleibol que cativa a paixão do torcedor. Nunca tem nada perdido, né, Dida? Empatado o jogo! Empatado o jogo, né? 24-24, a bola não chegou pro Alisson ali na rede e acabou passando a bola, não caindo a bola na quadra da seleção brasileira. Vai o Carlos pro saque, 24-24. Forçado o saque, para fora, set point. Jogadores da seleção reclamam com o árbitro número 2, o Leandro Santos, aqui, estão pedindo aqui, né? O técnico também vem aqui reclamar, o Guilherme Novaes, estão reclamando aí. Ela tá dizendo, lá o lance é do, né? Lá o lance é do árbitro de linha lá, né? Não tem nada comigo aí. Ponto, 25-24. Para a seleção brasileira, tá perdendo o jogo. O Timbó pode fazer 2-0 na partida. 7 pontos para Timbó. Rodrigo pro saque. Camisa número 2 na bola. Ele aqui é o central de Timbó. Vai para a bola. Muita reclamação aqui por parte da seleção. Vai para a bola o Rodrigo. Vai forçar o saque. Não, saque balanceado. Na defesa, bola na mão do levantador Pedro. Chamou o Arthur. Bota a bola no chão. Belo ataque agora do Brasil com velocidade para não dar chance. Para empatar o jogo novamente. 25-25. Equilíbrio total como foi no primeiro tempo, Dida. Isso mesmo, Arthur conseguiu virar a bola. Uma jogada muito rápida aí pela seleção brasileira. E mais um ponto aí, 25-25, esse segundo set. Continua no saque o Arthur. Saque forçado, explode ali no peito. Quebra a linha de passe pro levantador. Vai passar de graça a bola, pode passar na frente o Brasil. Pedro levantou. Carlos fica no bloqueio, mas o bloqueio vai para fora. Passa na frente o Brasil novamente. 26-25 e olha que tava 24-21. Que recuperação dos meninos brasileiros. Com certeza. Então ali, o Carlos ali explorou o bloqueio. A bola acabou indo, pegando no bloqueio, indo para fora, né? Então o Timbó não conseguiu marcar o ponto. Mais um ponto para a seleção brasileira, 26-25. Vai o Arthur, camisa 19 na bola. Pode fechar o jogo, 7 pontos agora para a seleção brasileira. Pode fechar. Agora o ataque para fora, fecha o 7. Ataque para fora de Timbó. O pessoal de Timbó reclama. Mas o ataque foi para fora, fechado. O segundo set. Tudo igual no jogo. 27-25. Para presentear esse torcedor que vem até aqui, né? 27-25 fechado para a seleção brasileira. Desconcentrou totalmente Timbó nessa reta final do jogo, hein, Timbó? Bom, aliás, Dida. Sim, com certeza. E o time de Timbó não conseguiu aí marcar ponto e a seleção brasileira virando o jogo e ganhando o segundo set. 28-26, 25-27. 28-26, primeiro set. 28
26, primeiro set para Timbó, 25, 27, e agora para a seleção brasileira no jogo, tá tudo igual. Já vamos ter que ter um quarto set aqui, né? Essa é a verdade, né? Temos sete a mais aqui para presentear também esse torcedor, que vem em grande número acompanhar a partida, que vem aqui sem dúvida nenhuma aqui, né? Apoiar a equipe de Timbó, apoiar esse projeto do vôlei Timbó Clube, e é claro, né? Já dá uma olhada aí nessa safra nova que tem a seleção brasileira, jogadores que possivelmente vão estar no cenário do voleibol nacional aí, se não no próximo ano, mas, né, muito em breve estarão aí já no cenário nacional, Dida. Com certeza, os atletas ali da seleção brasileira, eles estão jogando em grandes equipes de alto nível, né, no Brasil todo. Com certeza, é uma honra aqui para a cidade, para todos nós aqui, ter uma seleção brasileira, quem sabe daqui a 2, 3 ou 5 anos eles estarem na seleção principal representando o time do Brasil. Você que está aí com as imagens do canal Vôlei Brasil, da N Esportes. Muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Estamos em Timbó, Santa Catarina, na Pérola do Vale. Aqui em Timbó, em Santa Catarina, onde a seleção brasileira sub-21 faz uma série de 2 jogos. Primeiro agora aqui para o amigo que está nos acompanhando nesse exato momento. E o segundo na terça-feira também aqui, né, também aqui no ginásio da Associação Atlética Metisa, na cidade de Timbó, né? Os ingressos foram colocados à venda aqui no decorrer da semana. Muita gente, né, veio para cá. Tem gente de Blumenau, tem gente de Nel, tem gente de Pomerode, tem gente de toda a região aqui no ginásio, né, Dida? Isso mesmo, Marciano. Bastante gente aqui no ginásio, né? De todas as regiões aqui do Médio Vale, Blumenau, né? Rio dos Cedros, Rodeio, todas as cidades vizinhas aqui acompanhando esse voleibol de alto nível aqui na cidade de Timbó. Não tem a data definida ainda para começar a Superliga C, né? Não, é no mês de outubro, né? O estadual vai começar dia 12 de agosto, se não me engano. E a Liga C é para ser em outubro, deve ser pela segunda, terceira semana de outubro, no mês de outubro. Tá certo. Tá voltando aí na sua imagem já a equipe de Timbó, à esquerda aí da sua imagem. E a seleção brasileira aqui, é claro, né, à direita da sua imagem, para você que acompanha o canal Vôlei Brasil na N Esportes, o canal do vôlei nacional, junto, é claro, com o nosso vôlei nacional, né? Primeiro set 28-26 para Timbó, segundo set 25-27, né? 25-27 para a equipe, né? Para a seleção brasileira de voleibol. Começaram o segundo set aqui em Timbó. Muito obrigado para todos que estão nos acompanhando nesse exato momento. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando nesse exato momento aqui no ginásio da Associação Atlética Metisa. E a expectativa aí para esse terceiro set, hein, Dida? A expectativa, ela é enorme, né? Como foi o primeiro set e o segundo set, bem equilibrado, né? E dos dois jogos aí, muito disputados. Tá valendo! Levantamento aqui, Proist fica no bloqueio, primeiro ponto de Timbó. Fica no bloqueio, primeiro ponto de Timbó aqui. Isso, o Ish, ele, quando ele viu, tinha o bloqueio ali, triplo em cima dele. E a bola acabou caindo na quadra da seleção brasileira, ponto para Timbó. Continua no saque ali, o camisa número 3, o Alisson. Vai pro saque. Para a bola, o Alisson. Fica na rede, a bola acaba não passando. Empatado o jogo. 1-1 para você que se liga aqui no canal Vôlei Brasil. Dois sets já disputados, um para cada lado. Aqui nesse terceiro set, também 1-1. Pro saque a seleção brasileira ali com o jogador que é o Jader. Saque balanceado, recepção, bola na mão do levantador. Passa a bola para o outro lado, o Mikael. Deu defesa, contra-ataque, o Ish. Bloqueio triplo, explora o bloqueio. Vence o bloqueio aqui de Timbó para colocar o Brasil na frente novamente. E o bloqueio chegou montado ali, hein? Chegou montado e o Ish teve a grande... pensou rápido e tirou do bloqueio a bola, marcando mais um ponto aí para a seleção brasileira, 2-1. Pro saque ali, o camisa 16, o Jad. Lanceado o saque. Recepção, bola na mão do levantador aqui, o Andrew. Espetada a bola, o Gabriel fica no bloqueio. Foi o Maicon, né? Subiu inteiro no bloqueio, a bola ficou um pouco baixa e não passa, né? Faz o terceiro ponto a equipe do Brasil. Aí na Isso, no replay. A bola veio muito baixa pro Gabriel, né? Então a bola veio quase espetada na rede e acabou a seleção brasileira marcando ponto de bloqueio.
O ataque, Mikael, agora ele consegue virar bem a bola de velocidade pelo meio. Exatamente, o levantador recebeu a bola perfeita e colocou ela para o Mikael, acabou marcando, virando a bola, marcando ponto para o Timbó Vôlei. Timbó Vôlei, que é bom a gente ressaltar também aqui para o ouvinte que acompanha, para o telespectador que nos acompanha, melhor dizendo, aqui no canal Vôlei Brasil e também na Inesports, né? Que também tem um trabalho de base muito forte aqui na cidade de Timbó, né? Que também é muito importante para manter um projeto também na categoria adulto. Fica no bloqueio Oishi, parta o jogo Timbó 3-3. Mas é um projeto que tem aqui muito forte, que vem aí a cada ano, principalmente nas competições de base no estado de Santa Catarina, brigando aí com as forças aí que é Blumenau e também a própria equipe de Chapecó, Dida. Isso mesmo, Marciano. Timbó é o primeiro ano do segundo ano de projeto e é o primeiro ano com um trabalho de base aí feito pelos meninos aí, pelo professor Gabriel. Continuando o saque, o Mikael. Pancada na bola. Aí o Arthur pega. O erro na posição dos atletas da equipe, né? Tem alguém na posição errada ali no saque. Acho que era o levantador, né? Da equipe de Timbó, que estava na posição errada, né? Pisou na linha. Não. Pisou na linha, né? Acho que pisou na linha. Pisou na linha, exatamente. Arthur acabou pegando ali o pisão na linha. Pancada na bola. Quebra a linha de passe, levantador. Vai, a bola espetada. Defesa errada lá atrás no fundo de quadra do Guilherme. Tá de graça o ponto. Achei que essa bola ia fora, hein, Dida? Eu também. Eu acho que ele se precipitou, fez a defesa, mas a bola ia fora. Mais um ponto aí pro Timbó. 4-4 agora no terceiro set. E o equilíbrio continua aqui na cidade de Timbó. Os dois primeiros sets decididos aí com pontos muito apertados. E aí vai 4-4 também aí neste terceiro set. Boa virada de bola agora pelo meio de rede. Brasil passa na frente novamente. Grande virada de bola da seleção brasileira. O levantador Pedro, né? Uma bola espetacular para o Maicon, né? Número 14 da seleção brasileira. O Carlos, né? O 11. O Ishi para o saque. Vem o Plínio, bota a bola na mão do Andrew. Chamou por aqui, o Gabriel ficou no bloqueio. Andrew, novamente pro Gabriel, pancada. Fica no bloqueio, vai dar contra-ataque pro Brasil. Levantou o Brian, bola para a linha dos 3 metros para virar o Carlos. Vira mais uma bola aí, equipe. A seleção brasileira, 6-4, bota 2 pontos de vantagem no jogo. Isso mesmo, e o Carlos acabou virando uma bola na diagonal, marcando o sexto ponto para a seleção brasileira, 2 pontos de diferença agora para a seleção no terceiro set. O Ishi pro saque, tá aí na sua imagem, na N Sports TV. Saque balanceado. Andrew, levantamento pelo meio de rede, pancada na bola. Da linha dos 3 aí, pegou firme na bola o Alisson para botar essa bola no chão. Que pancada do Alisson, hein? Recebeu a bola na linha dos 3, o levantador, e botou a bola no chão. Grande ponto. Vai pro saque a equipe de Timbó. Placar 6-5 Brasil, 6-5 para a seleção brasileira, sub-21. Fica na rede, a bola não passa. 7-5. É o Maicon, o grandalhão Maicon aqui para fazer o saque. Você que está nos acompanhando nesse exato momento, muito obrigado pelo carinho. A produção é da ECX Online para todo o estado de Santa Catarina. Trabalhando na produção dos grandes eventos esportivos de Santa Catarina e do Brasil. Que bola agora do levantador Andrew com o meu central ali, o Rodrigo. Acabou tirando a bola do bloqueio e fazendo o ponto pro Timbó. Costa no jogo novamente, 7-6. 7 para a seleção brasileira sub-21, 6 para Timbó. No jogo tá tudo igual, 1-7 para cada lado. Vem para a bola o Rodrigo. Saque balanceado, o Ishi faz a defesa, bota a bola na mão do levantador. Chamou o Guilherme aqui pela saída de rede. E aí, meu amigo, pancadaça na bola. Explora o bloqueio e a bola vai para fora, ponto do Brasil. Isso mesmo, agora o Brasil abrindo 3 pontos no terceiro set. Timbó não conseguiu virar a bola e acabou indo a bola vindo para fora. Mais um ponto da seleção brasileira. Para mais um saque.
O Pedro faz saque balanceado. Não passa a bola, fica na rede. Não passou a bola, ficou na rede a bola do Gabriel. Ponto de graça aí pro Brasil. Não ficou nem no bloqueio, essa ficou na fita, né? Não passou, não ficou no bloqueio. Ponto de graça aí pra seleção brasileira, que vai abrindo uma boa vantagem agora. Abre 3 pontos de vantagem, 9-6. Daqui a pouquinho, o Décio Alves para o jogo novamente. Isso, o professor Décio agora fez a substituição, né? Entrou o Lucas Henke, tirou o Gabriel, para ver se consegue virar o jogo agora. Dá uma girada aí no seu elenco, técnico da equipe Timbó. O eixo no saque, balanceado. Bola aqui pro Mike, explorou o bloqueio bem. Explora o bloqueio, numa bola de velocidade. O Andrew chamou por ali o Mike, Mikael. E a bola foi pro chão. Aí no replay. Pro saque Timbó. 9 para a seleção brasileira. Sub-21, 7 para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Pancada na bola, defesa do Guilherme. Bola pelo meio. Explorando bem o bloqueio novamente. O Brasil virando mais uma bola. Comemora o Jader ali pelo meio de rede. Isso mesmo. Então a seleção brasileira está abrindo 3 pontos, né? Explorando bastante o bloqueio do Timbó Vôlei. Tá na sua imagem o Guilherme, aqui no canal N Esportes. Defesa do Plínio, bola na mão do levantador. Mikael, mais uma bola de velocidade pelo meio. Bloqueio chegou um pouquinho atrasado. Vira a equipe de Timbó para se manter viva no jogo. Para se manter viva nesse terceiro set. E esse Mikael é um jogador importantíssimo no esquema do Décio Alber, né? Um jogador que chega bem pelo meio, chega bem pelas pontas. Um jogador importante. Saque balanceado. Bola na mão do Pedro. Ataque para fora. Desequilibrado o Ishi. Ataca para fora. Baixa vantagem para um ponto agora, Dida. Isso mesmo. Agora um ponto de vantagem. 10-9, né, pela seleção brasileira. O Ishi não conseguiu virar a bola. Tirou muito na pela diagonal e acabou jogando a bola para fora. Pro saque a equipe de Timbó. Saque balanceado, Pedro. Chamando bem novamente o Carlos. Bloqueio de Timbó chegou atrasado. Bola certinha na mão do levantador aí, meu amigo. Aí fica fácil, né? Com certeza. Se a bola vem redonda pro levantador, o levantador consegue fazer um bom trabalho botando a bola pros opostos ou meio de rede. E o Maicon acabou virando mais uma bola, belíssima bola aí pela seleção brasileira. Pro saque o Jader. Recepção, Mikael não passou. A bola não passa, não fica nem no bloqueio. Mais um ponto para a equipe brasileira. 12 para a seleção brasileira, 9 para a equipe de Timbó. Isso, a bola veio muito baixa para o Mike agora, né? Acabou pegando na rede. A bola acabou não passando para a quadra da seleção brasileira. Jader Henrique, o menino do Minas Tênis Clube pro saque. 12-9 para o Brasil. Autorizado, toca na fita, quebra a linha de passe, vai passar de graça a bola novamente. Oportunidade do Brasil para o contra-ataque agora. Pedro chamou, ixi, chegou inteiro, grande defesa. Olha o Rally. Passa de graça, dá defesa novamente. Levantou Pedro, espetada por Carlos. Fica no bloqueio, volta. Olha a oportunidade, Carlos explorou o bloqueio. E aí não dá defesa para Timbó. Era o Alisson que estava lá no fundo de quadra, mas o torcedor aplaude. O torcedor gostou do rally por aqui, hein, Dida? Com certeza, sempre é bom ver um rally assim, né? E dessa vez quem levou vantagem foi a seleção brasileira, marcando mais um ponto, 13-9 agora pela seleção brasileira. E isso. O professor Décio pediu tempo aí para conversar com a equipe para poder organizar, né? Porque agora são 4 pontos de vantagem para a seleção brasileira. Vamos ver o que o professor Décio vai conversar com a equipe aí. Seleção brasileira que está aqui hoje com o Pedro Henrique do Sada Cruzeiro, Gustavo Cardoso do Vedacid Guarulhos, o Brian, que é do Vôlei Renata, o Lucas Yoshi, que é do Minas Tênis Clube, como também o Felipe Baico, né? Também, o Baiolo, na realidade, é o Felipe Baiolo também do Minas Tênis Clube. Aliás, o Felipe Baiolo é o outro líbero, não vai jogar hoje, vai jogar na terça-feira aqui. Foi o que me confidenciou ali o Guilherme Novaes. O Thierry do SESI de São Paulo, Samuel do Minas Tênis Clube, o Pedro Henrique Souza do Vôlei Renata, o Ítalo
da Elase, o Carlos Henrique do Sada Cruzeiro, o Maicon França do Sada Cruzeiro, o Guilherme Amorim do Vôlei Renata, o Jader, que é do Minas Tênis, o Arthur Bento do Minas e também o Lucas Bergman do SESI São Paulo. É o elenco que o Guilherme Novaes, técnico do Veda City Guarulhos, né, Vôlei Guarulhos, trouxe aqui para Santa Catarina para essa série de dois jogos preparatórios para a Superliga C, aliás, para o Pan-Americano no Canadá e também para o Sul-Americano no Peru, as duas próximas competições da categoria Sub-21 da Seleção Brasileira. E o Jader agora acabou errando o saque, né? O professor Dess pediu tempo para quebrar o saque e foi o que aconteceu. Pro saque o Mikael. Vem pro saque aqui para equipe de Timbó. 13 pro Brasil, 10 para Timbó. Recepção lá atrás do Brian. Bola na mão do levantador. Chamou. Ixi, chegou inteiro na bola. Esse é o equilíbrio, né? Levantamento. Ponta chega inteiro, porque chega com a bola alta. Explora o bloqueio e acaba virando mais uma bola pro Brasil. Exatamente, Marciano. Uma bola. O bloqueio estava armado. Ele foi. O Ixi só tirou do bloqueio, marcando mais um ponto para a seleção brasileira. 14 a 10. Mantém a vantagem de 10 pontos. Mas um saque forçado aí agora da seleção brasileira, dá de graça o ponto para Timbó. É o Carlos que estava lá, o oposto. 14-11 no placar aqui no canal Vôlei Brasil, N Esportes. No jogo está 1-1. Parciais do primeiro set, 28-26 para Timbó. E no segundo set, 25-27 para a seleção brasileira. Para a bola, camisa número 8, que vem para quadra, o Zenk. Saque forçado, quebrou a linha de passe. O Ishii passa para o outro lado. Olha o contra-ataque. Levantamento para virar. Rodrigo coloca a bola no chão. Que defesa da seleção brasileira. A bola acabou voltando para o Timbó Vôlei. E o levantador fez um belo passe do Alisson. E para o levantador, que levantou a bola para o Rodrigo, acabou fazendo um bonito ponto aí para o time de Timbó. Mas esse cara aí é que fez a diferença no saque, né? O Zenk, que quebrou a linha de passe da seleção brasileira. Ele vai para mais uma oportunidade. Corre atrás da bola, Pedro. Chamou o Carlos, ficou no bloqueio. Esse é o detalhe. Saque quebra a linha de passe. Aí quebra o levantamento. Ficou praticamente aí marcado o ataque do Brasil. Facilitou para o bloqueio agora de Timbó para marcar mais um ponto, Dida. Isso mesmo, né? O Zenk tá no saque, entrou bem no saque, quebrando o saque da seleção brasileira. E o Zenk agora tá virando as bolas ali junto com o time de Timbó. Agora 13 a 14. 14 a 13 para a seleção brasileira. Baixa para um ponto a diferença. E o Zenk que entrou para esse saque aí, fazendo estrago na defesa do Brasil. Para a bola, o Zenk. Pancada na bola. Agora a bola entra no levantador, bola de velocidade pelo meio. Não titubeou o Maicon. O Gustavo, né? Que veio para a equipe, para a seleção brasileira agora. Levantador colocou a bola na mão aí do Maicon para virar essa bola aí e abrir dois pontos de vantagem novamente. O Ishii na imagem aqui do canal N Esportes, canal Vôlei Brasil. Trazendo a emoção do voleibol para você. Amistoso aqui em Santa Catarina, cidade de Timbó, a Pérola do Vale, vizinha de Pomerode, cidade mais alemã do Brasil, Blumenau também, cidade da Oktoberfest. 15-14, pro saque o Vitor. Concentrado o atleta da equipe do Timbó Vôlei Clube. Pancada na bola, o Brian faz a defesa. Passou de graça, aproveitou. O Alisson por ali. Mais um saque forçado. A bola do Brian passa direto e o Alisson não titubeou. Empatou o jogo, Dida. Isso mesmo, o passe não veio certo, né? Pela seleção brasileira, acabou passando direto. E o Alisson acabou aproveitando, marcando ponto para Timbó. 15-15 no terceiro set. Aí o Vitor na sua imagem. Pancada na bola. Faz a defesa o Brian, na mão do levantador. Agora explora bem ali o bloqueio, Samuel. Vira pro Brasil. Belíssimo ponto do Samuel. Explorou o bloqueio do time de Timbó. E acabou não conseguindo o líbero Plínio fazer a defesa. E a bola acabou caindo na quadra de Timbó. Mais um ponto para a seleção brasileira, 16 a 15. 16 pro Brasil, 15 para Timbó. No jogo tá 1-7 para cada lado. Saque forçado agora do
Maicon fica na rede, está empatado o jogo novamente. 16-16. Exatamente, mais um grande equilíbrio no terceiro set, né? A Seleção Brasileira estava com 4 pontos de vantagem e acabou agora empatando o jogo o Timbó, 16-16. Pro saque no fundo de quadra ali, o central Rodrigo. Força demais o saque, a bola acaba saindo, ponto de graça pro Brasil. 17-16. 17 pro Brasil, 16 para Timbó. O saque é o Samuel. Oposto. Vem pra bola. Nossa, o saque. E aí, bola no chão. Ace da equipe de Timbó. Erro na recepção do Alisson ali. A bola cai e abre 2 pontos de vantagem em Timbó. Aliás, o Brasil. Isso, a Seleção Brasileira foi... Chilou a defesa, né, Dida? Exatamente. Então, agora a Seleção Brasileira abriu 2 pontos de vantagem. Mais uma vez o número 8, Samuel, no saque. Samuel também, atleta da equipe do Minas Tênis Clube. Pancadaça na bola. Recepção. Bola para saída de rede, explorando bem o bloqueio agora. O Alisson, né? Se recuperou daquele erro ali na defesa no lance anterior. Exatamente, agora chamou a responsabilidade, chamou a bola e tirou do bloqueio, né? Bola já no bloqueio. Ponto para Timbó, 18-17. Um ponto de vantagem, está vencendo o Brasil. Para a bola por aqui, o Andrew. Ele que é o levantador de Timbó. Nossa, o saque. Brian faz a defesa. Bota na mão aqui do Gustavo. Levantamento lá para o Samuel virar mais uma bola. Vira bem o Samuel, pancada na bola, medalhaço ali para cima do atleta da equipe de Timbó. E o Brasil vai pavimentando, vai administrando essa vantagem de 2 pontos de dar. Exatamente, né? O Samuel virou uma bola sensacional na diagonal, acabou pegando no atleta de Timbó a bola, né? Acho que pegou até no rosto ali, né? O Samuel foi pedir desculpa ali para ele agora, né? E grande virada de bola aí. E o torcedor, é claro, com esse momento de fair play, né? O Samuel foi lá pedir desculpa pro atleta da equipe Timbó, o torcedor, é claro, né? Ele pede, né? Ele aplaude aqui o gesto do atleta da equipe da Seleção Brasileira, né? Era o Andrew, né? Inclusive é o Andrew, é o levantador da equipe de Timbó, né? 19 pro Brasil, 17 para Timbó. No jogo tá 1-1, vamos ter um quarto set aqui, sim. Vamos ter um quarto set aqui, porque no jogo já tá 1-1. Mas um jogo bastante movimentado e muitas alternativas, né? Brasil na frente, Timbó na frente. As duas defesas oscilando um pouquinho. Ansiedade também por parte das duas equipes em alguns momentos. Então é uma partida com muitas alternativas aqui, Dida. Exatamente, Marciano. É ponto lá e cá, como você fala, né? Então Timbó abre 2 pontos, abre 3. Essa soma Z também. E aí volta de novo, quando você olha para o placar, praticamente está empatado, né? Como foi o primeiro e o segundo set também. O terceiro set não está sendo igual. E com certeza vamos ter um quarto set aí. Vamos ter bastante jogo ainda para nós todos aí, para o público todo. Vem o Guilherme pro saque pro Brasil. Ele que é do vôlei Renata, vestindo a camisa da Seleção Brasileira. Saque forçado, quebra a linha de passe, levantador tem que trabalhar. A defesa pro Brasil, olha o contra-ataque. Deixa longe da rede, o Samuel passa pro outro lado. Andrew chamou o Mikael! Ele apareceu pouco nesse terceiro set. Eu ia falar isso agora, né? Apareceu pouco, agora virou a bola ali, né? No momento importante pro Timbó vôlei. Acabou marcando o ponto aí para o Timbó. 19-18 agora para a Seleção Brasileira. É uma das grandes opções que tem o Andrew, né? Essa bola pelo meio pro Mikael, né? Foi pouco utilizado nesse terceiro set. 19-18. Olha o Brasil. Ixi, chega inteiro novamente. Belo trabalho do levantador Pedro. Bola isso, com altura para facilitar a vida do ponteiro, né? Exatamente. O Ishi pegou um bloqueio simples, né? E acabou tirando do bloqueio do que era o Lucas Henke e marcando ponto para a Seleção Brasileira. 20 para o Brasil, 18 para Timbó. Saque do Jader e a arbitragem está dando ace. A arte de linha deu bola boa. Árbitro de linha, deu bola boa, o pessoal de Timbó reclama. Ponto da equipe brasileira. Vamos ver no replay. Árbitro deu bola boa. Ponto para a equipe
Brasileira 20-18. Confesso que mesmo o nosso coreplay aí dificultou um pouco, mas a bola acho que milimetricamente beliscou a linha. Ponto da seleção brasileira. Vai continuar no saque o Jader. E aí vai parar o jogo o técnico de Timbó, Décio Alber, né? Para o jogo porque no momento importante do jogo, 21-18, 3 pontos de vantagem tem o Brasil. Se o Brasil só virar os seus ataques, o Brasil está com um caminho pavimentado. Mas a gente estava 24-20, 24-21 aí no segundo set para Timbó e o Brasil foi buscar o jogo, né? No vôlei tudo pode acontecer. Exatamente, né? Como aconteceu no segundo set. Vamos ver que o professor Décio vai falar com a sua equipe, né? Agora 21-18, 3 pontos de vantagem para a seleção brasileira. O professor Décio vai conversar com a equipe para tentar tirar mais um ponto da seleção brasileira. Então, com certeza, os dois centrais hoje do Timbó Vôlei estão muito bem, né? Então, diferente do ano passado, que a gente tinha. A gente deu uma mexida, né? No time todo. O Timbó Vôlei mexeu. E vamos ver esse ano aí, tomara que dê resultado aí. Até agora, no momento, aí, nesses três primeiros sets, a gente já tem uma noção do que vai ser esse ano do Timbó Vôlei. Você que está nos acompanhando, terça-feira tem mais, hein, galera? Terça-feira tem mais, tem o segundo jogo aqui, mesmo na Associação Atlética Metiz, às 7h30 da noite. Você acompanha tudo ao vivo no canal N Esportes, canal Vôlei Brasil. Vôlei, Timbó Vôlei Clube e Seleção Brasileira Sub-21. As duas equipes buscando ritmo de jogo, as duas equipes buscando se preparar aí para as competições que vem pela frente ainda nessa temporada 2022-2023. 21, Brasil, 18, Timbó. Vai pro saque o Jader. E aí, meu amigo, acha mais um ace, o Jader. O Alisson fez o golpe de vista ali, meu amigo, mas bola na quadra, bola boa. Exatamente, o Jader deu um saque balanceado e acabou fazendo ace. Grande ponto da seleção brasileira, 22 agora, 18 a seleção brasileira. Aí no replay pra você. Exatamente. Vai pra sua, pro seu quarto serviço aqui nessa passagem no saque. Saque balanceado. Bola na mão do levantador, Mikael, bem marcado, fica no bloqueio. Volta, oportunidade novamente em bola. Explora o bloqueio. Dessa vez foi o Vitor, né? Exatamente, o Vitor explorou o bloqueio, a bola acaba caindo na quadra da seleção brasileira. Agora 22-19. O bloqueio chegou inteiro, o Maicon ali para cima do Mikael, né? Dois gigantes ali no meio de rede, né? Exatamente, bloqueio triplo e o jogador consegue virar uma bola dessas, dá uma boa motivada aí pro time. É o Mikael que tá na bola novamente. Pra bola o Mikael. 22 pro Brasil, 19 para Timbó. Tá na imagem da NS Esportes. Pancada na bola, defesa, passa de graça, quebra a linha de passe, olha o contra-ataque para descontar. Bem explorando o bloqueio. O Zenk. E olha que o bloqueio chegou montado, hein, Didan? Tava montado o bloqueio, o Zenk tirou a bola, tirou do bloqueio a bola e acaba indo para fora. Ponto do Timbó Vôlei. 22-20. E vou falar para ti, né? O belo trabalho agora do Andrew, né? Que fez toda a diferença pro ataque do Zenk aí para virar e dar uma encostada no placar novamente e Timbó, né? Exatamente, o professor Décio colocou o Zenk para jogar e tá na quadra até agora. E até tá virando as bolas agora. O último ponto foi dele ali, uma grande bola, bloqueio montado, tirou do bloqueio e acabou fazendo ponto pro time de Timbó. Agora o professor Guilherme Novaes pediu tempo para a seleção brasileira para conversar com a equipe para tentar tirar o saque do Timbó Vôlei. Muito obrigado pelo carinho. Você nos acompanhando aqui no canal N Esportes, canal Vôlei Brasil. A produção é da SX Online. Presente nos grandes eventos esportivos de Santa Catarina e do sul do Brasil. Mikael vem pro saque aqui para a equipe do Timbó Vôlei Clube. Tô posicionado lá, central da equipe de Timbó. Saque balanceado. Brasil aqui com o Arthur. Deu defesa, mas não foi suficiente. Vira a bola o Brasil. Fica a dois pontos de fechar o terceiro set agora a seleção, Dida. Exatamente. Entrou na... Como é que fala?
Entrou na zona perigosa agora, né? Apenas 2 pontos aí para fechar o terceiro set, 23-20. O número 2 agora vai pro saque, o Gustavo. Ele que é levantador nesse momento na seleção brasileira. Saque balanceado. Andrew. Chamou o Zanke. Pancadaça na bola no fundo de quadra. Guilherme até tentou, mas não conseguiu chegar nessa, né? É, e ele de novo, Zanke virando mais uma bola. Né, a bola veio difícil para ele e conseguiu virar. Esse é o Zanke, é um menino aqui de Timbó, inclusive, né? Um menino da casa. Aí virando o jogo, virando a bola, né? 23-21 agora para a seleção brasileira. 23 para o Brasil, 21 Timbó. Se o Brasil administrar, virar todos os seus ataques, você vai ter a grande possibilidade, né? De fechar esse terceiro set. Mas tem muito jogo ainda. Vem o Zanke para a bola. Pancadaça, o Brian faz a defesa, chama o Gustavo. Belo ataque. Samuel não. Na verdade, quem estava no lance ali era o camisa 19, o Arthur, para virar mais uma bola. Set point, 3 set points tem a seleção brasileira. Exatamente, agora 24 para a seleção brasileira e 21 para Timbó. Agora o número 19, o Arthur, vai para o saque. Vai para o saque o ponteiro do Brasil. Set point, pode fechar o terceiro set. Pancada na bola, da defesa, bola na mão do levantador, vem Zanke! Vira para a equipe de Timbó, mantém Timbó no jogo. Atleta bem na bola, hein? Atleta da casa, né? Daí a torcida vibra, né? E tem que vibrar mesmo, né? E com personalidade, né? Com personalidade, com certeza. Menino novo, né? Acho que tem apenas 18 anos, então virou uma bola bonita aí. Tá na bola aí para manter Timbó vivo, Vitor. Camisa número 7. Quebrou linha de passe! No voleibol tudo é possível! No voleibol não existe o impossível! Se a seleção brasileira estava perdendo de 24-21 no segundo set e virou, foi buscar o set. Timbó quer fazer a mesma escrita aqui neste terceiro set. Perdia de 24-21, já busca o jogo 24-23. Há uma defesa de empatar tudo aqui, Dida. Exatamente, o que foi o segundo set, né? Agora o Timbó Vôlei está buscando 3 pontos, né, aliás. E está 24-23 para a seleção brasileira. Então, o professor Guilherme Novaes pediu tempo para conversar com sua equipe para alinhar agora, para tentar quebrar o saque do Timbó Vôlei. Que jogo! Espetacular, hein? Espetacular o equilíbrio aqui na cidade de Timbó, a pérola do vale, em Santa Catarina. 24 para o Brasil, 23 para Timbó. Ainda tem a oportunidade de fechar o jogo, Brasil. Vem pro saque aí o Vitinho, vai forçar o saque, não tem outra situação. E aí ficou na rede, fechou o set. Fica na fita, não tem outra situação, né? 25-23, fecha o jogo, o Brasil. Odida, 2-1 para a seleção brasileira. Exatamente, seleção brasileira virando o jogo, né? 2-7-1. Agora vamos pro quarto set, né? Pode até ter o quinto set, né? Se o Timbó vencer, aí empata tudo de novo e vamos pro quinto set. Aí assim até 15 pontos, né? Mas foi um jogo muito equilibrado. Então, o Timbó não conseguiu buscar os 3 pontos, contar 24-21. E acabou virando o jogo 25-23 no terceiro set. Te agrada o jogo, Dida? Muito bom. Um nível muito alto, né? Das duas equipes, tanto de Timbó como da seleção brasileira. Sendo o primeiro jogo para o time de Timbó. E a seleção brasileira que está se preparando aí com esse amistoso pro sul-americano, que vai ser disputado no Peru, né? Então, muito bom mesmo. Importante dar ritmo, né? Tanto o técnico da seleção brasileira aqui, o Guilherme Novaes, como o técnico, né, de Timbó, o Décio Alber, tem essa grande oportunidade de dar ritmo, né? Pegando um adversário aí muito qualificado, né? De ambos os lados aí, dois adversários muito qualificados aqui, né, Dida? Com certeza, é bem isso aí, Marciano. São duas equipes muito qualificadas. Timbó Vôlei aí tentando buscar a sua melhor performance, né? E o professor Décio com certeza fazendo um trabalho muito tático, né? Técnico também, né? Então com certeza isso ajuda muito. E é muito bom pro time do Timbó Vôlei esses amistosos, né? Que
se prepara ali para jogar o estadual que começa agora no mês de agosto. E depois em outubro tem a Liga C e no final do ano ali os Jogos Abertos de Santa Catarina disputados aí em Rio do Sul. Esse é o comentarista Dietmar Schroeder, popular Dida, conhecidíssimo aqui do vôlei do estado de Santa Catarina, trabalhando conosco essa manhã de domingo, 24 de julho de 2022. Vamos ter um quarto set por aqui, no jogo tá 2-1 para a seleção brasileira. Para Timbó só tem uma situação, né? Vencer aí o quarto set para forçar um tie break aqui na Associação Atlética Metis em Timbó, Santa Catarina, Pérola do Vale. Brasil já voltando à direita da sua imagem aqui no canal N Esportes, no canal Vôlei Brasil, convidando você já terça-feira, 7h30 da noite. A N Esportes vai estar aqui novamente trazendo aí o segundo jogo, o segundo desafio, o segundo amistoso entre o Timbó Vôlei Clube e também a N Esportes, na produção, é claro, da ECX Online. Presente nos principais eventos esportivos do estado de Santa Catarina e também do sul do Brasil. Timbó, camisas verdes, com detalhes em brancos e preto. Seleção brasileira hoje jogando camisa amarela, calções azuis e meias brancas. Conferência feita pela dupla de arbitragem. A saída é da seleção brasileira com o Guilherme. Aí o ponta Guilherme fazer o primeiro serviço desse quarto set. Autorizado pelo árbitro da partida. Saque forçado. Da defesa para o Brasil. Vem o Ishi. Apenas passa para o outro lado. Defendeu ali o Andrew. Levantamento espetado para o Zenk. Ele passa da defesa. Olha o Rally nesse primeiro ponto do 4-7. Defendeu. Levantou o Brian. Chama o Ishi. Da defesa. Espetacular o Rally. Bola pelo meio. Defesa novamente. Vem o Andrew. Lá pelo lado esquerdo. Levantamento da defesa. Mais um ataque para o Zenk. Explorar o bloqueio. Espetacular. Vem agora o Plínio. Levantamento. Mais uma defesa. Espetacular esse primeiro ponto aqui em Timbó. Disputado bola a bola. Mais um rally espetacular no jogo. Atacou o Zenk. Deu defesa. Passa de graça a equipe do Brasil. Levantamento do Andrew. Zenk. Uma troca de bola sensacional para levantar o torcedor, dar um oxigênio ao ginásio. Que troca de bolas, hein? Não sei quanto é que deu esse rally aí, mas deve ter passado 30 segundos. Passou. Deu grande rally. E de novo o Zenk, prata da casa, fazendo ponto, o primeiro ponto de Timbó nesse rally aí. Show de bola. Espetacular aqui o rally, faz o primeiro ponto. E olha, se o 4-7 for assim, vai faltar a garganta aqui, né? Vai faltar a garganta, tanto pro narrador como pro comentarista, né? Com certeza, né? Estamos com a boca quase seca aqui, né? Mas que é nosso objetivo aqui é passar pro telespectador em casa todos os detalhes. Quem ganha com isso é o público no ginásio, o público que acompanha a N Esportes TV, no canal Vôlei Brasil. Erra o ataque à seleção brasileira agora com o Jader. Tá de graça o ponto para Timbó, abre 2-0 nesse quarto set de partida. Tá 2-1 no jogo pro Brasil. Exatamente, o Pedro levantou a bola muito espetada na rede, né, um pouco baixa, e acabou colocando a bola na parede, não passando para a quadra do Timbó Vôlei. O Zé que vem para o saque novamente aqui para Timbó. Aliás, o menino entrou, veio do banco de reservas aí e veio muito bem, né, com personalidade. Mas a defesa, o Brian passa de graça a bola. Olha o contra-ataque para fazer o terceiro ponto. O Rodrigo pelo meio de rede, uma bola de velocidade do Andrew. E aí, meu amigo, não tem, né? Bola no chão. 3-0, Timbó começa muito bem a equipe catarinense. Exatamente, a equipe catarinense começa muito bem, 3-0. Uma grande bola do Rodrigo aí, jogando para a diagonal, tirando do bloqueio. Continua no saque o Zenk, camisa número 8 da equipe de Timbó. Saque forçado. Agora a bola chega no levantador. Pedro, bloqueio! Chegou inteiro o bloqueio de Timbó para abrir 4-0 no jogo e obrigar o Guilherme Novaes a parar a partida para conversar com a sua equipe. Duplo para cima do Carlos agora, Endida. Exatamente, o Guilherme Novaes teve que pedir tempo. O Timbó abriu 4 pontos de vantagem, né?
Então já queimou um tempo agora logo no início do jogo, né? Mas é importante para tentar quebrar o saque aí do Timbó Vôlei, para conversar com a equipe, deixar a equipe mais tranquila, acertar alguns detalhes ali, com certeza aí para ganhar um ponto aí pela seleção brasileira. Jogaço, jogaço aqui para você que está acompanhando o canal Vôlei Brasil. As imagens da ECX Online aqui na N Esportes. Guilherme Novaes conversando com a sua equipe. Timbó já voltando nesse exato momento aqui para a quadra de jogo. Abraçando a todos que estão conosco aí. Abraço pro Hernani Cândido, tá te mandando um abraço aí. Ô, grande abraço, um grande telespectador aí, meu parceiro aqui na Metisa. Um abraço para ele, um abraço para ti, Hernani. Cris Pequer também tá com a gente aqui, um abraço para ela. Ligado aqui com a gente também, aqui torcendo pela equipe de Timbó. E aí, meu amigo, no saque forçado de Timbó, a bola toca na recepção aqui, a bola tocou no teto. 5-0, hein? Ninguém imaginava isso, hein? A maior vantagem na partida, hein? Exatamente, eu ia comentar isso agora. A maior vantagem, né, do Timbó agora é 5-0. E o Zenk continua no saque. O Zenk é que tá fazendo o estrago aí, né? Pancada na bola, defesa do Brian. Bola na mão do Pedro. Chama o Ish pra atacar pra fora. Mas a arbitragem pega o toque no bloqueio aqui da equipe de Timbó. Faz o primeiro ponto a seleção brasileira. Sei não, hein, cara. Olha, eu acho que não pegou no bloqueio, não. A bola, olha, replay aqui. Difícil, vamos ver nada. De novo. Ah, vamos ver de novo aí, mas achei que passou muito longe do bloqueio. Vamos ver. Ah, um toque. Um toquezinho, sim. Ah, um toque. Tá certo o ar da partida ali, o Alexandre Jesus Coelho. Plínio faz a defesa, bota na mão do Andrew. Chamou o Zenk, ficou na fita. Nem bloqueio, deu, fica na fita. O Brasil faz o segundo ponto. Exatamente, o segundo ponto do Brasil agora. O Zenk, a bola veio muito baixa para ele. Acabou pegando na fita e caindo na quadra do Timbó Vôlei. Mais um ponto da seleção brasileira. Número 16 da seleção agora para o saque do Jader. O Jader continua no saque. Jader continua no saque para a seleção brasileira. Obrigado a todos pelo carinho da sintonia, aqueles que estão nos acompanhando. Forçado demais o saque, bola. Ponto para a equipe de Timbó, 6-2. Terça-feira tem mais, galera, 7:30 da noite. Associação Atlética Metisa vai receber esse grande público novamente aqui para o segundo confronto entre Timbó Vôlei Clube e a seleção brasileira Sub-21, que faz essa série de dois jogos aqui na cidade de Timbó. Saque forçado, bola na mão do levantador, passa bem o Pedro. Dá defesa no fundo de quadra. Vai passar de graça para o Brasil. Pedro chamou o Ishi, atacou para fora. Mas há um toque. A arbitragem dá o toque no bloqueio. Dá o toque no bloqueio ali, tocou no Rodrigo, né? Ele acusou aqui o camisa número 2 de Timbó. Exatamente, vamos ver o replay ali. É, pegou na pontinha do dedo do Rodrigo. É. É o terceiro ponto do Brasil. Exatamente, terceiro ponto do Brasil, 6-3 para Timbó. 6-3 para Timbó. No jogo tá 2-1 para a seleção brasileira. Pro saque lá atrás. O Carlos. Saque forçado, balanceado. Na defesa. Vem agora o Alisson. A virar mais uma bola para Timbó fazer o sétimo ponto. O Alisson, ele sobe muito na rede, né? Ele tá observando agora ali, ó. Ele virou uma bola sensacional, incrível. Um bloqueio muito alto da seleção brasileira. Ele conseguiu jogar a bola por cima e marcar o ponto para Timbó. Para mais um saque aqui. Timbó, olha a bola espetada na rede, vai passar de graça, Mikael, vem o Adria para Mikael, espetacular! O Andrew fez menção que ia pro ataque, enganou o bloqueio, levantou pro Mikael virar mais uma bola, botar no chão, que ponto espetacular de Timbó! É o oitavo ponto, hein? É o oitavo ponto, começa titânico esse... Sete equipe Timbó, esse quarto set, Dida. Será que vamos ter o quinto set? Olha, muito, muito equilibrado o jogo, né? Vamos ver. O ataque fica no bloqueio. Bola de segunda.
bola de segunda, categoria, categoria do menino Pedro da equipe do Brasil, pra fazer o ponto, hein? Pegou o sistema defensivo do Brasil, desprevenido agora, quando tava se armando pro bloqueio ali o Mikael, meu amigo, bolinha de segunda, hein? Baita bola do Pedro, do levantador da seleção brasileira, ele olhou pra quadra e botou a bola onde ele queria. O Ishii pro saque, o menino do Minas Tênis Clube, saque balanceado, Mikael, bola na mão do Andrew. Chamou o Alisson, fica no bloqueio. Aí a bola vai pra fora. Bola toca no Vitor, vai pra fora, ponto da equipe brasileira. Quinto ponto. Exatamente. Ele esperou o Alisson ir na bola. E quando o Alisson viu a bola já tinha batido no chão. Bola pra fora, mais um ponto da seleção brasileira. E o Wash, número 4, continua no saque. N Esportes, mudando o jogo. Amistoso. Timbó, Santa Catarina. Mais um contra-ataque do Brasil. Fica no bloqueio. Pedro, Guilherme. Amortece no bloqueio, vai dar contra-ataque. Mikael. A bola vai pra quadra. Tava pintando mais um rally aí, mas aí se atrapalhou. Setor defensivo brasileiro ali, a bola foi pro chão. Já no replay. Exatamente, vendo o replay ali. Os dois atletas da seleção brasileira quase se chocaram, né? E a bola acabou caindo na quadra da seleção brasileira. Mais um ponto do Timbó Vôlei. Tá no saque o Andrew, levantador da equipe do Timbó. Posicionado no fundo de quadra. O placar tá mostrando aí no canal N Esportes. Timbó 9, 5 para a seleção brasileira, sub-21, quarto set de jogo. Bola da linha dos três, da defesa. Plínio faz o levantamento líbero pro Zenk. Lá atrás o Braia defende, quebra a linha do passe. Mas ainda deu, Guilherme atacou, explorando bem o bloqueio agora. Bem, o Guilherme agora bate para cima do bloqueio para virar mais uma bola para a seleção brasileira. Grande ataque do Guilherme, né? Baita ponto da seleção brasileira. Agora o número 14 vai pro saque da seleção brasileira. É o Maicon. Exatamente. Vai pro saque o Maicon. Medalhão Maicon. Vai pro saque pro Brasil. Saque balanceado. Recepção. Bola ali na mão do levantador. Adrian. Bem, Alisson. Na entrada de rede. Pancada. De cima pra baixo. De novo virar mais ele, uma bola. Né? De novo o Alisson ali. O nosso ponteiro, né? Virou uma grande bola aí pro time de Timbó. 6 pro Brasil. 10 pra Timbó. 6 para a seleção brasileira, 10 para Timbó. Mais um saque, quebra, erra na recepção Guilherme. Ainda vai dar para o ataque para ele. Bloqueio triplo! A bola foi espetada na rede, bloqueio triplo ali para fazer o ponto. Já no replay, ó. Chegou inteiro o bloqueio da equipe de Timbó para botar a bola no chão. É quando o Guilherme viu que tinha o bloqueio montado para cima dele, ele quis tentar tirar do bloqueio, mas não conseguiu. Mais um ponto pro Timbó Vôlei. Vai pro saque ali o Alisson. Saque forçado, Brian na defesa. Se virou o Pedro para fazer o levantamento. Deu defesa do outro lado agora. Olha o contra-ataque. Guilherme toca no bloqueio, Brian. Bola na mão do Pedro. Lá atrás da linha dos 3 metros. Ataca para fora o Carlos. E aí, meu amigo, é o 12º ponto. Abre 6 pontos de vantagem. A maior vantagem no jogo, hein? Exatamente. 12 a 6 para Timbó. Exatamente. Então o Guilherme Novaes pediu tempo para tentar quebrar o saque do Timbó Vôlei. Mas agora é a maior vantagem já nesses 3 sets aí, no quarto set agora, né? É a maior vantagem de 6 pontos para o Timbó Vôlei. Então vamos ver o que o professor Guilherme Novaes vai falar com a sua equipe, com o seu time, né? Para tentar chegar perto do placar que está agora 12 a 6 para Timbó. O fato é que Timbó consegue competir bem com a seleção brasileira sub-21, só naquele momento de desconcentração do terceiro set, né? Exatamente. E aí, né, a equipe de Timbó conseguiu abrir uma boa vantagem, né, a equipe da seleção conseguiu abrir uma boa vantagem, Timbó ainda foi buscar lá no final, deu uma equilibrada no final, mas é o que tá passando agora, o momento de desconcentração da seleção brasileira, e isso reflete no placar, abre os 6 pontos de vantagem. Exatamente, Marciano, você tem toda a razão. Então, a equipe que estiver melhor concentrada, melhor focada ali no jogo, para tentar buscar o resultado, com certeza vai sair
no final ali com 7 como vencedor. Mais difícil buscar 6 pontos, mas nada é impossível. O jogo está muito equilibrado, né? Vamos ver agora o que vai acontecer. Nada é impossível, falou o comentarista aqui na N Esportes. Vamos pro jogo. Alisson no saque. Fica na fita, ponto do Brasil. Esses detalhes também são importantes, né? Com certeza. O senhor Guilherme Novaes aí, técnico da seleção brasileira, pediu tempo para tentar quebrar o saque do Timbó-Vôlei e conseguiu. A bola não passou da rede, bateu na rede, ponto para a seleção brasileira. Agora o Pedro no saque. Menino do Sada Cruzeiro. Marcada na bola, defesa lá atrás do Plínio. Bola na mão do levantador Zenk. Que pancada, hein? De cima para baixo, mais uma vez belo trabalho do Endro, levantador. Consegue furar esse bloqueio. Aliás, o bloqueio chegou atrasado também do Brasil, né? Exatamente. Que bola do Endro, do levantador do Timbó, né? Pro Zenk, que botou a bola no chão do outro lado. Vai pro saque agora o Mikael, central da equipe de Timbó. Olha, jogador que me chamou muita atenção aqui nessa manhã de domingo. Pancadaça. Pedro, vai passar de graça o Carlos. Errou ali o ataque o Brasil. Dá o contra-ataque pro Zenk, fica no bloqueio, mas o bloqueio vai para fora. 14º ponto para a equipe de Timbó. E de novo ele, né? O Zenk explorou o bloqueio, a bola foi para fora. Mais um ponto do Timbó. 14-7. Agora o Guilherme Novaes vai fazer uma substituição. Entrou o Bergman, né? Bergman, né? Mudou o ponteiro, vem o Bergman, camisa número 20, e vai o Guilherme. Sai o ponta Guilherme e vai pro banco de reservas. Vamos pro jogo. Saque da equipe de Timbó. É o Mikael que continua no saque. Fica na rede. Mas Timbó, com essa vantagem toda, falta um pouquinho também de tranquilidade. Talvez não é toda hora para forçar o saque. Por quê? Porque você vai forçar a seleção brasileira a criar um ataque, né? E você forçando toda ela, já é o terceiro saque seguido aqui, né? Que Timbó acaba ficando na fita, né, Dida? Exatamente, Marcelo. Exatamente isso aí. Então, talvez passar a bola é mais fácil do que tentar forçar. Olha a pancadaça do Bergman. Aliás, do Bergman. Rapaz, que medalhaço aí, ace para a seleção brasileira. Faz o 9º ponto, Brasil. É, o Bergman entrou muito bem no saque, né? Já do saque viagem, como a gente fala. E pegou o primeiro ponto ali dele no saque nesse set. Vai pro segundo saque, o segundo serviço. Agora ele não forçou. Tocou na fita, vai passar de graça. Olha o Brasil aí podendo pro contra-ataque. Bloqueio para fora. Agora o Carlos foi esperto, né? Que o bloqueio chegou também montado ali para cima dele. Ele explorou o bloqueio e bola para fora. Exatamente, bloqueio simples, né, do Vitor, do Timbó. E não conseguiu defender a bola. A bola acabou explorando no bloqueio. Mais um ponto para a seleção brasileira. Agora o professor Décio pediu tempo aí para tentar tirar o saque aí da seleção brasileira, do Bergman, que entrou nesses 3 saques aí muito bem, né? Então vamos ver o que o professor Décio vai falar com a sua equipe, organizar, né? Principalmente aí com os ponteiros. E acertar o bloqueio, né? E se o bloqueio entrar. E o Bergman cheio de opções, né? Um leque de opções, né? Primeiro ele forçou, deu uma pancada, depois ele deu ele balanceou, meu amigo, e aí a bola tocou na fita, matou o ataque, né? É, como a gente falou antes, né? Um jogo de alto nível, né, para as duas equipes, né? Sempre tentando inovar durante o jogo, no saque, na própria exploração de bloqueio, os próprios levantadores também, né? Então isso é um jogo de nível muito alto aí, desses dois times aí, tanto da seleção brasileira como do Timbó Vôlei. Você que tá ligado conosco aqui no canal Vôlei Brasil, na N Esportes, muito obrigado pela sua sintonia, produção da ECX Online, presente nos grandes eventos esportivos de Santa Catarina e também do sul do Brasil. Aqui, ginásio da Associação Atlética Metisa, em Timbó, Santa Catarina, amistoso entre a equipe do Timbó Vôlei Clube e a seleção brasileira sub-21. Vira mais uma bola a equipe de Timbó. É de novo ele, né? O Zenk. Recebeu a bola do Endo, do levantador, e botou a bola no chão. O bloqueio chegou atrasado. Aí com certeza o jogador, né? O bloqueio não tinha montado. É muito difícil ele errar. 10 para o Brasil, 15 para Timbó. No jogo tá 2-1.
Timbó buscando aí. Timbó buscando aí o seu... O quinto set, né? Se vencer agora, vai forçar o tie-break aqui. Até para presentear esse grande público aqui. Eu não sei qual que é a capacidade máxima aqui do ginásio, mas aqui a gente deve ter aqui, no mínimo, aqui umas 1000 pessoas, né? É exatamente, quase isso. Não, não tem 1000 pessoas, mas praticamente deve ter umas 850, 900 pessoas aqui no ginásio. É, capacidade praticamente aí máxima aqui no ginásio. Pancada na bola aqui do jogador da equipe de Timbó para virar mais uma bola, colocar no chão, 16º ponto para Timbó. É, o Alisson virou uma bola incrível agora na paralela, no fundo, né? É, por pouco ela não vai para fora. Mas agora vai pro saque aí o Vitor, né? É, do Timbó, para mais um saque aí. 5 pontos de vantagem. 16 Timbó, 11 para a seleção brasileira sub-21. Vitor na bola, na sua imagem. Saque balanceado. Mas a defesa, o Bergman. Bola pro Carlos. Plínio faz uma defesa espetacular. Endro levantou para o Zen, que estava longe da rede. Ele ficou no bloqueio. O bloqueio chegou. Ele fica ali no bloqueio. Ficou, né? Chegou inteiro no bloqueio. Estava muito longe da rede o Zen aqui nessa, né, Dida? Exatamente. Então, a bola veio lá de trás, do outro lado da quadra, do levantador. Um pouco longe da rede, né? E o Zen tentou forçar no bloqueio, mas a bola acabou pegando o bloqueio. E o Timbó não conseguindo fazer a defesa. E a bola caindo no chão. Ponto para a seleção brasileira. Agora o Carlos, o ponteiro, vai para o saque. Guilherme Novaes mexeu novamente, né? Mexe novamente na sua equipe. Vem o Samuel, grandalhão Samuel, também vem para a quadra nesse momento. Faz a defesa, o livro, bota a bola na mão do levantador. Bola de velocidade para o Rodrigo. Vira mais uma bola, Timbó. Exatamente. Vai administrando a vantagem de 5 pontos. 17-12, Dida. Isso, 17-12 para o Timbó. Então o Rodrigo virou uma bola incrível agora também, né? Então o central do Timbó Vôlei, Rodrigo, virando uma bola incrível, marcando mais um ponto, 17-12, e ele que vai pro saque agora. Ele é que vai pro saque, né? Rodrigo é que vai pro saque nesse momento. 2-7-1 para a seleção brasileira. Já passo as parciais para você. Saque balanceado do Rodrigo. Bergman faz o passe na mão do levantador, chama o Samuel, fica no bloqueio. É, o Andrew, né? Levantador não só levanta, né? Faz bloqueio também, né? Com certeza, com certeza. Que bloqueio, né? Que ponto de bloqueio do Andrew ali, ó. Pegou, melhor replay, dá pra ver bem certinho. É, grande perfeito bloqueio. Perfeito, montado o bloqueio, perfeito. Ponto pra Timbó agora, 18-12. Pavimenta o caminho da vitória no quarto set, vamos ter o tie-break. Olha a bola pelo meio de Mikael! Mais um bloqueio simples agora, desta vez o Mikael. Foi o Maicon que chegou por ali. 19-12 aqui em Timbó. É, antes foi o Andrew, agora a vez do Mikael. Bloqueio simples e mais um ponto do Timbó. Rodrigo continua no saque. Saque balanceado. Bergman faz a defesa. Bola espetada para o Gustavo. Consegue agora virar. Bola de velocidade. Categoria do Gustavo, hein? Com uma mão só fez o levantamento agora. Exatamente. Agora o Gustavo enquadra, né? Com uma mão só conseguiu levantar para o colega dele ali, o Gustavo, né? Era, acho que era o Gustavo. É, o ataque foi do camisa 14, o Maicon. Ah, 14, né? O Maicon, é. Exatamente. Vem isso, o eixo para o saque. Saque balanceado. Mikael. Levantamento lá para a saída de rede para virar mais uma bola. O Alisson, ele explora o bloqueio, faz mais um ponto. Chega a casa dos 20 pontos a equipe de Timbó. 20º ponto para Timbó. 20-13. É o placar nesse momento aqui, você que está nos acompanhando. Mexendo na equipe aqui o técnico, o Décio Albert, né? É o Andrew, né, que vai dar uma descansada agora. Levantador. Recepção do Brasil com Ish. Bola para o Gustavo, bola de meio de rede. Vira mais uma vez o Maicon. 14º ponto do Brasil. 14-20, 6 pontos de vantagem. 6 pontos de vantagem. Vem o Thierry agora na seleção brasileira. Vai descansar o camisa 16. O Jader vai dar altura para o bloqueio do Brasil. Perfeito, isso aí. Para o saque lá atrás o Maicon. Central brasileiro. Jogou o balão de couro para cima, pancada na bola. Explode lá atrás no Vitor. Vai passar de graça o Alisson.
Olha o ataque lá na quadra, bola na quadra de Timbó. Thierry bota a bola no chão. É, belo ponto agora da seleção brasileira, né? O Maicon continua no saque. Agora 20-14. A seleção brasileira buscou dois pontinhos aí rapidinho. Thierry, que é atleta do São Paulo, né? Do César São Paulo, né? Joga na equipe do César São Paulo. Maicon força o saque. Defesa no fundo de quadra, bola na mão do levantador. Defesa do Ishi, vai passar de graça a bola. Vem aqui Yuri pro Mikael. Mais uma grande bola aí da equipe de Timbó. É o levantamento aí do Yuri, que é o levantador agora da equipe de Timbó. Bola no chão, né? Mais uma vez o Mikael na bola de velocidade pelo meio. Exatamente, o Yuri entrou no lugar do Andrew, né? E botou uma bola linda para o Mikael fazer o ponto no meio de rede. Tá no fundo de quadra aí o Alisson para fazer o saque. 21-15. Boa vantagem, Timbó, para buscar aí o tie-break. Bergman erra no ataque, bola fica no bloqueio, vem de graça. Vai o Bergman novamente para o ataque, fica na fita. Não passa a bola da seleção brasileira, 22-15. Pavimentado o caminho do tie-break aqui em Timbó de Idá. Exatamente, Marciano. Está movimentado agora Timbó 22 e seleção brasileira 15. Até porque o momento psicológico do Brasil não é bom, né, Dida? Isso envolve muito também, né? Com certeza, os meninos aí, né, praticamente. Olha aí, errou mais uma vez, vai dar de graça. Plínio, bola na mão do levantador, vai passar de graça Timbó novamente. Vem Gustavo, levantou pro Samuel, atacou, Alisson fez a defesa. É, meu amigo, se o Vitor busca essa daí, aí o torcedor levanta, né? Com certeza, aí o pessoal, é o torcedor que tá quase um tempo todo sentado, se ele consegue fazer essa defesa, o torcedor levanta, né? Porque daí ia ser uma defesaça. Vai voltar o Carlos, né? Exatamente, volta o Carlos. Vai botar a altura na rede aqui, vai tirar o levantador Gustavo que chegou na rede. Ele faz praticamente uma inversão do 5-1, né? E aí o Carlos vem aqui para fazer um paredão na rede, né? É para a bola aí o Samuel pro saque. Samuel pro saque para a seleção brasileira. O placar aqui da N Sports TV tá marcando 22 Timbó, 16 pro Brasil. Pancada na bola do Samuel. Faz o levantamento o Yuri, chama o Zenk, fica no bloqueio, vai dar contra-ataque. Josh levantou pro Bergman, ficou no bloqueio triplo, Mikael, vem o Yuri, chamou da linha dos três. O Alisson, a bola não cai, olha o Rally, vem o Carlos pro ataque pra fora. Forçou demais o ataque, não, foi fora, né? O pessoal do Brasil tá pedindo bola boa, mas não, muito fora essa bola aí no ataque do Carlos, hein, meu caro Dida? Exatamente, vamos ver pelo replay agora, acho que ele foi... É, pra fora, vamos ver ali agora a imagem, ver se dá pra ver. A imagem não pegou bem clara ali, mas eu acho que foi pra fora sim. Bola pra fora, 17 pra seleção brasileira, 22 pra Timbó. E aí tá mexendo aqui o técnico, o Décio Albert também, né, na equipe de Timbó. Voltando aqui o camisa número 15, o Frank tá entrando na quadra de jogo aqui, vai dar altura também pra rede, e fez a inversão do 5-1 aqui, né, voltou, né, a inversão do 5-1, voltou o Pedro, atacante, aliás o levantador aqui, o Pedro voltou na equipe da seleção brasileira, o Samuel foi pro banco de reservas novamente. Tá aí o Mikael no saque, 23-17. Pisou na linha novamente, né, pisou na linha novamente, o Mikael dá de graça o ponto pro Brasil. E aí, rapaz, lá vem pancada na bola, hein? O Bergman que vem pro saque ali, hein? Exatamente, pisou na linha e o Mikael no saque. Dá pra ver bem claro na imagem. E ponto pra seleção brasileira, 23-18. 23-18 no placar. Vai pro saque o Bergman, pancada na bola. Pra fora, né? Pra fora. Set point para a equipe do Timbó Volley Club. 24-17 para o Timbó Volley Club. Vamos ter o quinto set aqui possivelmente. Mas não acabou ainda, tudo vai possível. Veio o Zenk pro saque. O torcedor joga junto. Pancada na bola, o Brian faz a defesa. Bola na mão do Pedro, bola pelo meio de rede. Aí sim, com velocidade, né? Para virar mais uma bola aí. A seleção brasileira 24-18. Exatamente, né? Thierry, né? Thierry, ele fez
A bola, bateu uma bola diagonal e o Zenk não conseguiu fazer defesa, bola para fora. Mais um ponto de seleção brasileira. Agora o número 7 vai pro saco, o Thierry. Ele novamente. Defesa pode fechar o quarto set aqui. Forçar tá aí. Brinque, bola no chão do Zenk. Fechado o quarto set, 25-18. Tudo igual na partida. Tudo igual na partida aqui em Timbó. 2-2 no jogo. Parciais 28-26, 25-27, 25-23 e agora 18-25. 2-2 no placar do jogo. Para presentear esse grande público que esteve aqui, nós vamos ter aqui um tie-break, hein, Dida? Que jogaço aqui pro torcedor, hein, cara? Que jogaço, que amistoso aqui, sensacional, né? Tanto pro futebol vôlei como pela seleção brasileira. Um jogaço. Então, público que está assistindo, né, em casa, e o público que está aqui presente também. E agora, hein, Dida? Falar o que para esses meninos ali, hein, Dida? Pois é, agora é o último set, né? Agora é o set mais curto, vai até 15, né? E o Guilherme Novaes tem que passar bastante confiança para a equipe, né? Porque assim, ó, é o último set e eles têm grandes chances de ganhar. Então eles têm que passar bastante confiança e o resultado vai vir durante o set aí. O Timbó Vôlei, né, fez um quarto set aí muito bom, né? Abrindo logo no início do jogo 3, 4 pontos, obrigou o Guilherme Novaes a pedir tempo. E aí foi abrindo e ficou essa diferença até no final. A seleção brasileira não conseguiu buscar os pontos e acabou chegando no Timbó, fechando o set. É, meu amigo. 28-26, 25-27, 25-23 e 18-25. Essa vantagem no quarto set foi a maior vantagem criada dentro da partida. Deu para identificar por que o Timbó teve tanta superioridade assim, mediante um jogo tão equilibrado até o momento, Dida? Olha, o Timbó começou virando todas as bolas, né? Praticamente as 5 bolas no primeiro set, no início do set, né? E aí isso desequilibrou um pouco a equipe da seleção brasileira, né? Os meninos aí não conseguiram, vamos dizer assim, buscar esse resultado. Então, quem sair na frente, geralmente no início do set, é muito difícil o time adversário conseguir virar. Ainda mais uma pontuação de 5 ou 6 pontos aí. Então pode acontecer, né? Como eu falei antes, nada é impossível, né, Marciano? Agora vamos até 15, é um set mais curto, não dá pra vacilar, né? Não dá. Agora é mais atenção o tempo todo, né? Um set muito curto. E então vamos ver aí, todo mundo na expectativa aí, se vai ser equilibrado ou não. Vamos lá, vamos pro jogo. Seleção brasileira já na quadra. A equipe do Timbó Vôlei Clube também já na quadra. Vamos pro quinto set aqui no Vale do Itajaí, na Pérola do Vale, a cidade de Timbó, recebendo a seleção brasileira sub-21. Muito obrigado pelo carinho, você que está no canal Vôlei Brasil, você na N Esportes. Brasil jogando de camisas brancas, calções azuis, a equipe de Timbó jogando de camisas verdes com detalhes em pretos e também calções preto aqui no ginásio da Associação Atlética Metisa, comemorando 80 anos. O saque é da equipe de Timbó. O Mikael que está posicionando lá o central da equipe de Timbó. Para a bola, Mikael. Pancada na bola. E é o primeiro ace do jogo. Já para dar as cartas nesse quinto set, hein, Dida? Exatamente, né? Um ponto de saque assim logo no início do jogo. O Mikael forçou o saque e conseguiu marcar o primeiro ponto para Timbó. Ele continua no saque lá atrás, né? O pessoal tá conversando aí, vamos ver o que o árbitro da partida tá pedindo, né? Agora sim, né? Tá pedindo né, para fazer o posicionamento das bolas, né? Tá fazendo a troca de uma bola por ali. Vai pro saque, o Mikael ali posicionado, camisa número 19. 1-0, é o quinto set. É set curto, galera, é set mais curtinho e até 15. E aí, vamos ver quem tem mais garrafa para vender, quem está mais preparado psicologicamente para essa reta final de jogo. A bola, Mikael, defesa do Braia. A bola passa, vai voltar. Vai passar de graça aí. A arbitragem dá o ponto. A arbitragem dá o ponto para Timbó. Na realidade, não pode, né? A bola passou por fora da antena, né? Ela tinha que passar por fora da antena. Ela passou por dentro da quadra, né? Não pode, né? É isso aí, exatamente. Então ele tentou buscar a bola aqui atrás e não. Quando ela voltou por dentro da antena, não pode, né? Ó,
Vai voltar, ó, ela volta por dentro da antena. Não pode, se ela volta por fora, ela tá em jogo, né? Como ela voltou por dentro, ela voltou pra quadra de jogo aí. Por isso que o ponto foi dado pra equipe de Timbó. 2-0 Timbó. Pro saque, Mikael. Agora ele força demais, a bola sai pelo fundo da quadra. Ponto da equipe da seleção brasileira. Ponto da seleção brasileira. Jogo titânico, jogo de muito equilíbrio. 2-2 na partida. Dois sets para cada lado. É o tie break para você que está chegando agora aqui na N Esportes. A bola aí, o jogador, o Maicon. Esforçou demais o saque, ponto de graça para Timbó. Saque, o saque vai ser também de fundamental importância nesse quinto set, né? Exatamente, todo mundo tentando forçar o saque, né? É, tentando quebrar o passe, mas não está dando certo. Para mais um saque aí, o Zenk. Aliás, que veio do banco de reservas e não saiu mais, né? Entrou com personalidade, entrou bem no jogo. Força demais o saque agora. Ponto de graça vai para o outro lado. O Carlos é que vai fazer aí o saque para a seleção brasileira. É o terceiro erro de saque agora. Dois erros para o Timbó e um erro para a seleção brasileira. Tá na sua imagem aí para você, na produção da SCX Online. Olha a pancada na bola! Não consegue fazer a defesa, o Plínio ali, ponto do Brasil, empatado novamente o jogo por aqui nesse tie-break 3-3. Exatamente, número 11, Carlos acertou um belo saque, né? Saque forçado e o Plínio não conseguiu fazer a defesa. De 11 para 11, né? De 11 para 11. De 11 para 11, né? Errou a recepção, o 11 e o Plínio de Timbó. O 11 da seleção brasileira continua no saque na sua imagem. Agora ele força demais, bota a bola para fora, ponto de graça para Timbó. Todo mundo forçando o saque aqui, mas por enquanto ninguém conseguindo o ace, né? Todo mundo entregando o ponto para outro lado. Exatamente. Então, dois erros de saque agora no quinto set para Timbó e dois erros de saque para a seleção brasileira. Vem pro saque o Vitor. Saque balanceado. Bola pro Arthur aqui. Plínio não fez a defesa, vira, empata o jogo, o Brasil novamente. 4-4, vai ser no detalhe esse quinto set, vai ser titânico até o fim. Ninguém entrega nada de graça. Ninguém entrega nada de graça aqui, Dida. Exatamente, né? O Plínio está mal posicionado, né? Não conseguiu fazer a defesa, mais um ponto para a seleção brasileira. Pro saque lá atrás, novamente, o camisa 19, o Arthur, pancada na bola, passa de graça, olha a oportunidade do Brasil. Carlos, no chão. No chão essa bola. Não funcionou a recepção de Timbó, passou a bola de graça, meu amigo. Brasil aproveitou aí. Exatamente, né? O Carlos ali, bloqueio simples, né? Tinha bloqueio simples, jogou para a bola para diagonal. Acabou marcando ponto para a seleção brasileira, virando agora o jogo 5-4. 5-4 para o Brasil pela primeira vez na frente no placar aqui no tie-break. Continua no saque o Arthur. Vem para a pancada na bola. Fica na fita, empatado o jogo novamente 5-5. Não que o Plínio esteja fazendo aí um péssimo jogo, né? Mas, né, o líbero, ele é muito importante e ele coloca e ele equilibra o jogo e coloca a equipe na partida também, né, Dida? Com certeza, o líbero hoje... Mas não consegue trabalhar com tanta eficácia assim o líbero de Timbó hoje, né? É verdade. Fica na fita novamente o saque da equipe de Timbó. 6 para o Brasil, 5 para Timbó. Será que vamos ter a decisão no quinto set por erro de saque? Ah, pois é. Tá todo mundo aí tentando, né, matar no saque, né? Vem mais uma vez para a pancada na bola ali o Thierry. Na defesa, bola espetada para o levantador. Mais espetada ainda para o atacante ali, o Alisson, que aí toca na fita, faz a invasão. E aí é ponto para a equipe do Brasil. Abre 2 pontos de vantagem. Vai ter que parar o jogo, né? Não tem jeito. Vai ter que parar o jogo. Tie break, meu amigo. 2 pontinhos de vantagem. É muita coisa no tie break. 7-5 Brasil agora, Dida. Exatamente. No tie break, 2 pontinhos de vantagem. Tem que parar o jogo. Tem que conversar com a equipe. Tentar organizar a equipe. Porque se deixar abrir muito, não busca mais. Tie break aí é poucos pontos, até 15. E quando você vê, já passou, passa muito rápido. É, tá conversando aqui o Guilherme Novaes. Já convidar você que tá nos acompanhando nesse exato momento. Você que nos acompanha nesse exato momento. Terça-feira tem mais, hein? 7:30 da noite, aqui mesmo. No ginásio da Associação Atlética Metisa. Você acompanha através dos canais da N Esportes, também do canal Vôlei Brasil. E com certeza segundo vai ter... desafio.
com certeza, Marcelo, vamos ter de novo um ginásio cheio, né? É, né? E porque eu acho que quem veio hoje pra cá vai convidar mais gente pra vir pra cá no próximo jogo ali, que é terça-feira, 7h30 aqui no mesmo local. Olha, quem veio aqui tá acompanhando um jogo de altíssimo nível, né? Um jogo de altíssima qualidade. O saque o Brasil. Aí break. Vem o Zenk. Fica no bloqueio. Dá contra-ataque pro Brasil. Olha o Carlos, subiu o segundo andar, botou a bola no chão. Vira mais uma bola. A seleção brasileira abre 3 pontos de vantagem no momento crucial da partida. O Plínio não consegue fazer a defesa lá no fundo da quadra. É ponto do Brasil, 8-5. Thierry está num bom momento também na passagem no saque agora. Está posicionado aí o moço da camisa 7 do Brasil. Saque balanceado. Trabalho pelo meio, fica no bloqueio. Agora o Andrew deixou baixa a bola pro Mikael, facilitou pro bloqueio. Olha o replay aí. Exatamente, né? O bloqueio aí, simples, inteiro, muito, né? Baixa. O bloqueio tava montado na frente dele. Quando a bola veio, ele já não sabia mais o que fazer. Bateu na bola e a bola voltou pra quadra. O Timbó Vôlei é o 9º ponto da seleção brasileira e 5 pra Timbó. Abrindo agora 4 pontos de vantagem à seleção brasileira no 5º set. Baixa e sem velocidade, né? Se tu chega sem velocidade, tu dá tempo pro bloqueio se armar, né? Perfeito, é bem isso aí. Então, se a bola vem muito baixa ou lenta pro atacante, é difícil você conseguir virar, porque o bloqueio geralmente sempre está montado já na frente quando você for atacar a bola. Continuando no saque, o Thierry tá também numa grande passagem, hein? Rapaz, também entrou muito bem no jogo, né? Não saiu mais, né? Então tá ali novamente no saque aí o número 7 da seleção brasileira. Thierry também, jogador importante aí, né? Que veio do banco de reservas, como o Zenk veio no lado de Timbó, no Brasil, o Thierry, né? Ele que é jogador do César São Paulo aí, fazendo um grande jogo aqui também. Bate bola aí na imagem da Inesportes, o Thierry vai pro saque. Saque balanceado. Bola na mão do Andrew. Chama lá pra saída de rede. O Alisson, da defesa, olha o contra-ataque. Pancada na bola, defendeu, vai o Plínio. Mergulhão, vai passar de graça a bola pro outro lado. Olha o contra-ataque do Brasil novamente. Vem Bergman. Segundo andar, bola alta. Cima para baixo para cravar, né? Para não deixar dúvidas. Exatamente, também entrou muito bem o número 20 aí da seleção brasileira, o Bergman, né? Que conseguiu, pegou um bloqueio simples e cravou a bola no chão. 10-5, foi embora o jogo? Olha, difícil agora para buscar, vamos ver. Difícil para Timbó buscar esse jogo. Fica na fita o saque do Thierry agora. Fica na fita o saque do Thierry. Torcedor ainda acredita. 10-6 no placar. É o 5º set. 2-2 no jogo. Uma grande partida aqui no município de Timbó, Pérola do Vale, no estado de Santa Catarina. O Andrew vai pro saque. Tá posicionado aí o levantador. Forçou o saque. É isso! A bola ainda dá uma beliscada na fita. E aí atrapalha a defesa lá atrás do Bergman. Podia ser no momento melhor a esse ponto da equipe de Timbó. Para baixar para 3 a diferença. Isso, o Andrew aí teve a felicidade de acertar um belo saque, pegando no Bergman e a bola indo para fora. Ponto pro Timbó. Vai pro repeteco. Agora ele forçou demais, a bola saiu. 11º ponto, fica 4 pontos de fechar o jogo a seleção brasileira. Pro saque o levantador, Pedro. Vamos ver se ele vai forçar ou se ele vai balancear o saque, hein? Posicionado no fundo de quadra. Força o saque, o Pedro. Pra fora. De graça ou pronto pra Timbó. Respira por oxigênio, Timbó, mas acredita ainda. Tá viva no jogo. Exatamente, né? Tentou tirar um pouco o saque, né? Pela diagonal. Mas a bola acabou indo para fora, ponto para Timbó. Agora 11-8. Pro saque o Alisson. Bergman, na bola na mão do levantador, chamou o Carlos. Daí o defesa, olha o contra-ataque. Atacou o Zenk. Tocou na fita e foi para fora, não tocou no bloqueio. Ponto do Brasil. Fica 3 pontos de fechar o jogo, 12-8. Ali, ó. E ainda um toque na rede, na antena, se eu não me engano, né? Exatamente, ele tentou tirar do bloqueio, mas acabou pegando na rede e um pouquinho na antena, e a bola indo pra fora. Ponto pela seleção brasileira. Vem Bergman pro saque. Pancada na bola, Alisson defende. Bola na mão do Andrew, chamou o Zenk. Longe da rede, ele ataca pra fora.
Não toca no bloqueio, 13º ponto. 13 a 8 para o Brasil. A 2 pontos de fechar a partida. Exatamente. A bola, quando você tem uma vantagem grande do adversário, você tenta forçar, tenta virar a bola. E quando acaba não dando certo, aí acaba... Pancada na bola do Bergman. Defesa, bola na mão do levantador pelo meio de rede. Bem, bem, agora sim. Só com o Kenny aqui, então, acaba... Esses pontos acabam prejudicando o grupo todo, né? O time, né? Às vezes você tentar forçar, porque você quer virar a bola, né? Quer fazer o ponto. E isso, às vezes, não acaba não dando certo, como aconteceu agora. 13 a 9 no placar. Quinto set de jogo, a 2 pontos de fechar o jogo, Brasil. Timbó ainda respira. E aí fica no, na fita, mais uma vez, aí o saque do atleta da equipe de Timbó. É de graça o bom, né? Sete point para o Brasil. 14 não. São 6 pontos de vantagem. Muito difícil a situação de Timbó. Lá no saque o Maicon, central da seleção brasileira, para carimbar a primeira vitória nos desafios que serão realizados aqui. O primeiro desafio hoje, terça-feira. Já convidar você que acompanha o canal Vôlei Brasil aí no Esporte, terça-feira, 7:30 da noite, tem mais aqui em Timbó. 14-10. Bem o Zé, né? Não tem outra situação, né? Se colocar a bola lá no passador, facilita pro levantador, pro Brasil fechar o jogo. Vai ter que forçar o saque. Torcedor bate palmas. Vem Zenk. Balão de couro pra cima. Força o saque. Vem o Pedro. Levantou. Espetada na rede. Vai passar pra acabar o jogo. Fim de partida. A bola foi espetada na rede lá, mas o Carlos teve a tranquilidade e botou por cima do bloqueio duplo da equipe do Timbó Vôlei Clube, fechando o jogo. 15-10 no time break. Fim de papo. Brasil leva o primeiro jogo no desafio aqui na cidade de Timbó, Dida. Exatamente, grande jogo das duas grandes equipes, né? Timbó Vôlei e da seleção brasileira. 5 sets aqui, realmente 3-2. Quem veio assistir um vôleibol hoje, com certeza vai voltar na terça-feira e vai trazer mais alguém para assistir o jogo. Então foi um grande espetáculo, um grande jogo, jogaço, né? De um nível realmente muito alto, né, das duas equipes. E quem esteve melhor hoje foi a seleção brasileira, esteve melhor, né? Ganhando o quinto set por 15-10. Torcedor que veio aqui acompanhou uma grande partida, sem dúvida nenhuma, né? Com certeza, um grande espetáculo. Realmente um jogo de alto nível, como a gente conversou antes, né? Falou. Então vamos aguardar aí terça-feira aí para o segundo jogo aí desse grande amistoso. Parciais 28-26, 25-27, 25-23, 18-25 e 15-10. Chama atenção o quarto e o quinto set, né? Que aí a gente teve assim até uma diferença um pouco maior aqui. No quarto set, Timbó fez 7 pontos de vantagem. No quinto set, agora o Brasil é que acabou abrindo aí 5 pontos de vantagem, né, Dida? Exatamente, o quarto e o quinto set foram bem atípicos, né? O quarto set pro Timbó e o quinto set abrindo aí 5 pontos o time da seleção brasileira, né? Vamos ver aí terça-feira, para nesse mesmo ginásio aqui, quem será que vai levar o segundo jogo. E se ficar empatado, Marciano? Primeiro jogo a seleção brasileira ganhou e o segundo o Timbó Vôlei ganhar. E aí? Podia ter um set de desempate aí, né? Poderia ter um set de desempate, né? Mas o que vale acima de tudo, Dida, né? Para aqueles que estão nos acompanhando com as imagens aqui da N Sports, no canal mais canal Vôlei Brasil, né? É dar a opção e a oportunidade, sem dúvida nenhuma, né? Para que, né, os dois treinadores, tanto o Décio Albert, que prepara a equipe para a temporada 2022-2023 da Superliga C, do Estadual e também dos Jogos Abertos, botar a equipe do Timbó Vôlei Clube com o ritmo de jogo. E pro lado da seleção brasileira, né, que vem aí duas competições internacionais importantes, que é o Pan-Americano e Sul-Americano, as duas equipes estarem sem dúvida nenhuma aí, né, a seleção brasileira também tá podendo dar conjunto para esses meninos acima de tudo, né? Com certeza. O intuito aqui é realmente fazer um amistoso, né, para tentar cada equipe com objetivo de competições, tanto elas internacionais como as competições nacionais aqui no Brasil, né? E a seleção tem um campeonato muito importante, né, que é o Sul-Americano. Eu acho que faz tempo que a gente não ganha
esse sul-americano, até o mundial, mas estamos se preparando aí, o time da seleção aí, sub-21, muito bem apresentado aí pelo professor Guilherme Novaes. E o Carlos foi eleito melhor atleta do jogo aqui, ganhou o troféu, né, de melhor atleta aí na sua imagem, já aqui no canal Vôlei Brasil, na N Sports, recebendo aí o troféu de melhor atleta da partida aqui. Um destaque especial aqui pelo lado da equipe de Timbó, quem te agradou, quem é que foi o jogador aí, né, nesse momento aí que te, né, chamou a atenção, hein, Didá? Olha, o Zenk entrou muito bem no jogo, né, no terceiro set, e eu acho que no Timbó, acho que o Zenk, pra mim, foi o melhor jogador do Timbó Vôlei. E veio do banco, né? Veio do banco, exatamente. Realmente. Aí a seleção brasileira recebendo o troféu também aí do primeiro desafio. Na terça-feira tem mais, 7h30 da noite, aqui mesmo no ginásio da Associação Atlética Metisa. Nós teremos o segundo compromisso envolvendo as duas equipes. O torcedor vai poder acompanhar através do canal Vôlei Brasil, também da N Sports. Vai poder acompanhar tudo aqui sem dúvida nenhuma. Não vai perder nada mais uma vez. E como foi hoje aqui, muito equilíbrio é o que a gente espera também na próxima terça-feira, Dida. Com certeza, muito equilíbrio, né, das duas equipes, e terça-feira não vai ser diferente. Com certeza vai ser um jogo muito equilibrado, né, como foi hoje. No quarto set abriu um pouco mais a vantagem, e no quinto set também. Então vai ser um jogo muito equilibrado. Com certeza o público que vai vir aqui no ginásio vai ver um jogo de alto nível. Beleza, Didá, bom final de domingo aí, um bom final aí, uma boa semana também. Terça-feira a gente se encontra aqui também no canal Vôlei Brasil e também na N Sports. Um abraço. Um abraço, obrigado aí pela companhia, vamos dizer assim, né? E terça-feira, se Deus quiser, estamos aqui de novo juntos aí para acompanhar esse jogaço aí. Beleza, esse é o Dietmar Schroeder, o comentarista do voleibol nesta manhã de domingo, 24 de julho de 2022. Você acompanhou aqui no canal Vôlei Brasil, na N Sports, o jogo amistoso entre Timbó Vôlei Clube e a Seleção Brasileira Sub-21. 3-2 para a Seleção Brasileira, vitória da Seleção Brasileira. 3-2, parciais 28-26, 25-27, 25-23, 18-25 e 15-10. Na próxima terça-feira, 19h30, o nosso próximo encontro aqui no canal Vôlei Brasil, na N Sports, com a produção da ECX Online, com a coordenação geral do Evandro Corbari. Esteve hoje aqui nos comentários o Dietmar Schroeder, o Dida.